Esta transmissão do Dimensão Esportiva tem o apoio de Saif, Novibet e gráfica IAG. Calma aí, pronto. Muito bem, boa noite, amigo dimensionista. Aí, começando aqui agora mais um Bate e Debate. Hoje, edição de número 341, certo? Vamos falar bastante aí da primeira rodada do Brasileirão. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu tô sentindo falta da nossa musiquinha. Infelizmente, eu não devo estar mais uma musiquinha. Pode dar trilha do pré-jogo, tá? Enfim, intervalo, enfim. Gente, vamos falar bastante dessa primeira rodada do Brasileirão. Tivemos aí muita polêmica, né? Em seus jogos. Inclusive, tem gente aqui que vai soltar já o. Vai desligar. Espero que seja. Espero que esse dragãozinho. Espero que seja aquele dragão do Shrek, certo? Mas tranquilo. Enquanto aqui tem gente que ainda tá esperando o seu time estrear no Brasileirão, mas enfim, vamos falar bastante aí da goleada do Atlético Paranaense, que é o líder do Brasileirão, 4-0 em cima do Cuiabá. Vitória ali no sufoco do Cruzeiro contra o Botafogo. É Botafogo, já começou complicado. Um duelo mais interessante que foi o primeiro, né, desse Brasileirão foi Internacional e Bahia, certo? E entre outros jogos aí que a gente vai ter para comentar, amanhã também já tem jogo rolando pelo Brasileirão, certo? E pela segunda rodada. Mas antes de chamar aqui meus queridos colegas, eu quero chamar primeiro ele, que é a nossa primeira parte passando juntos, nossa primeira vez fazendo uma transmissão juntos. Boa noite, André Vilhomem, tudo bem? Boa noite, Thiago. Boa noite, conterrâneo Vitor Gader. Tudo certo, gente? Vamos falar aqui da primeira rodada do Brasileirão, né? 10 jogos. Todos eles com algo em comum, se não a maioria, que é polêmicas, né? Brasileirão já começou sendo Brasileirão desde a primeira rodada. Problema de arbitragem, problema de campo. Então é isso. Vamos começar falando aí. Boa noite para todo mundo que nos está vendo. Exatamente. Boa noite, Vitor Gader. Gader, não sei se você tem bastante coisa para falar, mas vamos um pouquinho agora mais pro FIFA. E aí, ó, no momento certo, você vai poder soltar o dragão. Boa noite, meu amigo conterrâneo André, meu amigo Thiago, comando aqui. Esse bate-debate como ninguém. Boa noite para você, dimensionista, que está aqui acompanhando com a gente a live também. E aí, galera, a gente teve aí a primeira rodada do Brasileirão Série A, bastante lamentável em vários sentidos. Começou daquele modelo, tem coisa para caramba para falar. Eu tô com esse aqui, ó, chega, eu tô até papudo de tanta coisa que tá engasgada aqui. E hoje o bicho vai pegar. Se você tá querendo um bate-debate, para você não só dar uma risada alheia, porque óbvio, né? Vai ser ótimo curtir o chororô alheio, mas se você quer polêmica e quer o membro na mesa, você vai ver hoje, tá? Então vocês fiquem espertos. Começou. Já vamos. Começou. E já vamos começar aqui falando dos jogos de sábado. Inclusive, gente, eu vou começar um pouco mais leve. No primeiro jogo da rodada, é que assim, tivemos dois jogos ao mesmo tempo, né? Às 6h30, tivemos um jogo mais interessante, que foi a vitória do Internacional contra o Bahia por 2-1, né? Inclusive, o time do Bahia vai dar trabalho essa temporada. E vamos começar primeiro falando de Criciúma e Juventude, que são dois times, né, gente? A gente já sabe, com todo respeito, no final. Mas que assim, vamos combinar que eu acho que esses dois times vão dar trabalho. No Heriberto Hilfe, certo?
O Criciúma empatou com o Juventude 1-1. Né? Inclusive, primeiro gol do Brasileirão, um golaço, gente. Posso falar uma coisa antes disso? O André não. Renato Kaiser, ali, não sei você, a gente fez um jogador um pouco subestimado, mas só que a gente sabe que não pode vacilar com ele dentro da área. O golaço de sábado ali mostrou que ele ainda pode ser aquele jogador que pode trazer uma definição melhor para o Cristiúma, pode ser ali um salvador da pátria do Cristiúma do lado do Boissier, certo? Que estava na reserva, né? Não cheguei a ver se ele entrou. Ele entrou no lugar do Éder, e que inclusive aquele Éder em São Paulo. E o Arthur Kaique entrou no lugar do Renato Kaiser. Então, gente, entre esses dois times aí que subiram, não sei se eles conseguiram chegar a assistir o jogo, tal, se viram alguma coisa, mas o que a gente pode tirar dessa primeira rodada de Criciúma e Juventude, que eles possam ter de positivo ali para tirar dos outros times ali, como o Palmeiras, o Atlético Paranaense, né, que começou muito bem. O que esperar aí de Criciúma e Juventude, que apesar de ser um jogo muito bem disputado entre o time Santa Catarina e o time gaúcho? Pode comentar aí quem quiser, quem fica à vontade. Eu assisti o jogo, eu vi o jogo entre as duas equipes. Achei que, primeiro, eu achei errado que o primeiro jogo fosse entre as duas equipes, tá? Eu imagino que uma equipe que está subindo da Série B deveria enfrentar alguma equipe que já estava estabelecida na Série A o ano passado. Deveria ter sido isso. Mas eu vi o jogo, achei que foi aquele clássico jogo de começo de temporada. Assim, equipes que vieram de estaduais e... bem, por exemplo, o Criciúma foi campeão, mas foi nos pênaltis contra o Brusque e não convenceu. A mim, não convence. O futebol do Criciúma, ele não me convence. Parece um time lento, um pouco desorganizado em alguns aspectos defensivos. Mesma coisa o Juventude. Juventude é mais encaixado. Roger Machado achou um esquema de fechar ali muito bem a defesa, principalmente pelas pontas, uma equipe que é mais organizada taticamente. Só que também é uma equipe deficiente no ataque, tem dificuldade de armar a jogada. Então foi um jogo que a gente teve muito mais a participação de meio de campo, né? Ali. E a notícia principal do jogo nem foi o jogo, que foi, na verdade, aquela devolução do Renato Kaiser. Renato Kaiser fez um golaço, o Fortaleza vai lá, não, manda de volta, manda de volta. Pô. Para, né? Eu achei. Não, e o seguinte, só antes, André. E o seguinte, você observa que o jogo em si não foi nem tão escutado, o pessoal tava ali todo empolgado ainda para entrar do Boissier, né? Que chegou ali com pinta de. Claro, jogador vindo da Europa, né? Que tava no Papala, salvo engano. E assim, tava na expectativa também para a estreia dele, para quem sabe ali trazer ali um diferencial pro time do Claudio sem caixa. Mas assim, gente, Criciúma tá com técnico Série B, com a Série A, mas tudo bem, pode falar, o André. Cara, querendo ou não, todo time que sobe da Série B tem um objetivo principal de permanecer, são times que vão ter o elenco mais fraco, então é algo normal. Essa diferença, por isso que eu concordo com o que o Gader disse. É bom os times de Série B já, que vieram da Série B enfrentar times de Série A pra ter noção, e é engraçado essa disparidade, né? Os quatro que subiram, dois se enfrentaram e os outros dois enfrentaram os dois favoritos pra Série A. Eu gostei dessa disparidade. Dois perceberam que o negócio é outro mundo mesmo, e dois estão ainda no ritmo de Série B. E os grandão tomaram susto. Tomaram. Vamos chegar lá. Só a informação aqui, o Boissier estava no futebol europeu e estava jogando no Swansea, na segunda divisão da Inglaterra, saiu de lá no começo do ano, ele entrou sem brilho, teve um lance que eu me lembro, que era que ele jogou pela ponta e tentou um chute, um cruzamento, não sei nem o que, que dá para dizer, é muito forte para ser cruzamento, mas muito... Chutamento. Pois é, cara, mas mesmo nesse parâmetro que eu digo, eu acho que essas são as duas equipes favoritas pra... Não sei nem se pode dizer favoritas, né, mas as duas equipes com mais, ao meu ver, mais pinta de rebaixado já.
Eu acredito que essas duas equipes, e o Criciúma perdeu pontos preciosos, o Juventude conseguiu um ponto precioso, né, que é conseguir um empate fora de casa contra um time que deve lutar até o final pra ficar, né, pra se permanecer, um time que deve estar na mesma luta, os dois devem ficar na mesma luta até o final do campeonato. O Juventude conseguiu um ponto precioso, e o Criciúma conseguiu perder dois pontos preciosíssimos, que deve ter que conquistar lá no Rio Grande do Sul. Mas eu preciso falar uma coisa importante para torcedor, para torcida do Criciúma e do Juventude. O time de vocês não foi nem de perto o pior que eu vi nessa rodada, tá? Eu vi times muito piores em campo, com camisas muito mais pesadas. A gente vai falar disso ainda. Sim. Vamos já saindo de Santa Catarina, vamos ter o Libertadores, mas vamos ali um pouquinho para baixo, vamos ali na fronteira ali com o Uruguai, onde o Inter, certo, fez ali o principal jogo aí da rodada, certo, dessa do sábado, certo, foi enfrentando o Bahia, e a gente, no momento também que o meu notebook aqui tá um pouco travado. O Inter, amigos, eu às vezes eu nem sei pensar muito, mas o Inter, acho que até mesmo, né, eu acho que poderia ter tido um pouco nível melhor com esse jogo contra o time do Bahia. E o seguinte, amigos, o Bahia parece que está mostrando ali que sentiu um pouco ali a derrota no final do Baianão. E que ainda vai precisar de um tempinho para se pegar no trampo, para voltar ao ritmo. Claro que ali o time do Bahia tem Jean-Lucas, Everton, Ribeiro, são jogadores experientes. Mas assim, não sei você, mas eu senti que estava desse jogo do Bahia com o Inter. O Bahia estava um pouco, assim, estava assanhado, mas ainda estava um pouco sentindo da decisão do Campeonato Baiano. Bom plano, hein? Enquanto eu vou ter que pegar outro aparelho tecnológico aqui para tentar me desafogar aqui. Eu começo, Gader? Pode ficar à vontade. Cara, só eu acho que Bahia Internacional e Bahia no caso do jogo, né? Já que foi no Rio Grande do Sul, são dois times que começaram com um hype, vieram com pinta de... O Internacional, muitos colocavam como um dos candidatos ao título brasileiro. Junto com aquela trinca que vem dominando, aquela dupla que vem dominando há alguns anos e um terceiro elemento que é o Atlético Mineiro, que vem dando uma surpreendida de vez em quando. Mas o Internacional, muita gente colocava o Internacional como um candidato ao Brasileirão. O Internacional tem um bom time, vem fazendo bons jogos, mas nada que dê sentido a essa pinta de time fortíssimo que o Internacional ganhou com as contratações, né? E o Bahia também, o Bahia fez uma janela espetacular, o Bahia conseguiu jogadores disputados por Palmeiras, ganhou divididas de jogadores, digamos assim, com Palmeiras, com Flamengo, trouxe ótimos jogadores, além disso, como o Jean Lucas, e ele também não vem entregando tudo aquilo que a gente espera. Não vem entregando, eu acho que... E esse duelo, essas duas equipes, elas vêm muito... O maior ponto de interrogação, o maior problema, ao meu ver, dessas duas equipes é os treinadores. Eu acho que o Rogério Ceni vem cada vez mais se mostrando um treinador que tá abaixo do que se esperava dele como treinador. O Rogério Ceni já não é um treinador novato, igual se colocavam. Sim, e pelo tempo que ele já tá ali no assim, né, no cargo e tal, depois que ele se aposentou do futebol como jogador, a gente já era mais... esperado que ele já tivesse um desenvolvimento, acho que já até um pouco mais avançado, né, André? O Bahia, ele era o time com mais chances de cair na última rodada do Brasileirão. Conseguiu salvar se não me engano, foi 4-1 em cima do Atlético Mineiro, lá em Minas Gerais. Ou foi na Bahia, não lembro. Foi um 4-1, não foi? Vocês lembram o último jogo da Bahia, rodada? Foi na Bahia. Foi na Bahia, uma goleada em cima do Atlético Mineiro. Mas era o time com mais chances de cair. O Rogério Ceni não vinha, digamos que, salvando o Bahia do rebaixamento. O Rogério Ceni manteve o Bahia naquele nível, com jogos bons e jogos ruins, manteve o Bahia com 5-1 no Corinthians e Itaquera e ainda brigando para não cair. E o Coudé é um bom treinador, tem trabalhos legais, mas parece que ele não aguenta o tamanho do elenco que foi montado para ele no Internacional.
E eu acho que esses times estão muito aquém do... Os treinadores estão muito aquém dos elencos que eles têm. Cara, não, você foi cirúrgico. Você foi cirúrgico, cara. Porque o então, maior problema... Pode falar, Thiago. Desculpa. Não, então, a relação que eu queria fazer... É, assim, a pergunta pra você tem relação ao Inter. Porque assim, no meio de semana, eu fiz o jogo do Inter contra o Real Tomayapa, pela Sul-Americana. E parece que, assim, o Kudê, nosso querido Eduardo Kudê, parece que ele ainda não tem a casca necessária para dirigir ali um time que tem o Borré, tem ali um Fernando. Esses jogadores com mais renome, sabe? Até o próprio Lucas Alário, o Éner, né? O Éner Valência. Então, assim, é um time meio que já tá meio problemático, certo? Esse time do Inter, que é um time muito bom, porém o técnico tá muito abaixo, não tá no nível do Serena, né? Cara, os dois times padecem do mesmo problema, e o André foi, cara, ele foi perfeito no comentário que ele fez, cara. Tanto o Kudê quanto o próprio Rogério Ceni, eles não estão sabendo escalar os times que eles têm em mãos. Isso é fato, tá? Eles não estão sabendo escalar esses times, não estão sabendo trabalhar com o material humano que eles têm em mãos. O Rogério Ceni tem um excelente jogador ofensivo, que foi destaque no ano passado, que continua sendo destaque, que é o Cauli. E ele teima em deixar o Cauli na reserva, porque ele não consegue jogar no 4-4-2. Ele obrigatoriamente tem que fazer o 4-3-3 de janelinha. É aquele cara que ou ele vai no 3 zagueiros, ou ele vai com 4-3-3 de janelinha. Ele não sabe, por exemplo, designar o Cauli caindo mais pela esquerda e o Everton Ribeiro mais pela direita. Fecha com um volante, faz uma linha de 4 aí atrás. Não sabe. Ele não sabe fazer isso. Ficou claro na época do Fortaleza, ele jogava com jogadores que se dispunham a fazer várias posições diferentes. Se o jogador não faz isso, ele não joga bem com o Rogério Ceni. O Everton Ribeiro, ele é um meia pela direita e ele tá abusando dele como armador. Ele é um meia pela direita. E mesmo assim, o Everton Ribeiro, pela qualidade individual que ele tem, faz milagre naquele time. No Inter, teve um problema agora muito sério, que o Inter é muito dependente da articulação de meio de campo com o Alan Patrick. Depende muito do Alan Patrick servindo e municiando o Maurício, acho que sei o nome do outro pela direita, mas municiando a galera ali na frente. Wanderson, eu quero complementar no seu comentário o seguinte. Assim, que eu acho que eu até vejo que o Wanderson ainda tem um pouco de salvação. Eu vejo que ele demonstra ali vontade, ele até tem um pouco ali de qualidade, porém, acho que também a estruturação do time do Inter, a comparação do time do Inter postando a meio de campo, não ajuda, certo? Cara, o Inter sem o Alan Patrick, ele precisa jogar pelas pontas, ele tem que sair daquele 4-4-2 que o Kudê arma e sair para um 4-3-3 aberto. Você poder usar a amplitude do campo para poder chegar pelas pontas. Você não tem meia. O Inter não tem um meia armador para poder substituir o Alan Patrick. Então você vai ter que usar a triangulação pelas pontas. O Kudê não sabe fazer isso. Ele não fazia isso no Santos. Não fez isso no Inter, nem na primeira nem na segunda passagem. Ele é um cara que depende de um armador. Na época dele, da primeira passagem, ele obrigava o D'Alessandro, lembram? D'Alessandro. A fazer esse papel de recuperar a bola no meio e sair de costas, virando para frente, armando o jogo. Aqui com esse time atual é o Alan Patrick, e ele não sabe fazer outra coisa. Aí, cara, ele toma no tático de Roger Machado, que faz um 4-4-2 perfeito. O cara tem costume fazer isso. Fecha o time dele. Para mim, ontem, no segundo tempo, ele teve. No primeiro tempo, o Inter mandou no jogo, mas o Bahia tinha boas oportunidades porque aproveitava os espaços que o Inter dava. E no segundo tempo, o Bahia sofreu daquele mal que ele vem sofrendo nessa temporada, que é perder a organização tática quando muda jogadores. Vem jogador do banco, ele esquece a tática. É Deus nos acuda. E aí vira uma bagunça tática em campo, ornitorrinco tático, e enfim, acaba dando esses problemas, né? E o Inter achou os gols, na realidade, porque o jogo estava muito parelho com 0-0, mas o Biel fez o primeiro gol, acabou fazendo gol com do Bahia, e o jogo tendia, na minha opinião, tendia para ficar nesse 1-0.
mas aí o Bahia entregou um gol pro Inter, né, naquela saída de bola bizarra, aquele negócio bizarro que aconteceu, e um jogo que fez bola parada, né, cruzamento na área, Fernando dá de cabeça. Bola parada que não tá indo pelo chão, não tá indo na tática, no treinamento que você faz do dia a dia, bola parada, é o que tem, né? Ô Thiago, só um comentário rápido aqui, né? É sempre bom lembrar da terra natal. E, Victor, você tem algum comentário sobre o Fernando no Internacional? Oxe, cara. O que, eu tenho que fazer uma pergunta para responder essa pergunta. O que, que você quer que eu comente sobre o Fernando? Exatamente. Se a gente quiser falar. Se você quiser falar do Fernando futebol, a gente fala. Porque, pô, ele é um jogador. Ele é um muito bom. Meia. Um volante de saída de bola com uma qualidade de passe incrível, marca pra caramba, conhece os atalhos do campo como poucos. Ele me lembra muito o próprio Ralf, que joga hoje no Vila Nova, é um jogador veterano. Ele não, você vê que ele não faz força pra jogar. Ele, cara, que ele dá dois passos, ele tá na posição certa. Que ele dá dois toques, ele coloca a bola onde ele quer. Então, cara, é aquele jogador que tem a saída de bola qualidade, tem experiência e usa a favor. Agora, você quer falar fora de campo? Aquele embrólio? Cara, ele veio pro Vila para ganhar, vamos dizer, 8 vezes menos do que ele ganharia no Inter. Fez o papel dele como ídolo do Vila e fez aquilo que a gente esperava com um cara desse tamanho chegando pro Vila. Aí o Vila faz um escarcéu, né? Bota que agora é o time da Champions League no campeonato goiano. E o jogador não fica um mês, praticamente. E vai embora. E aí, quem fica na bad não é o time do Vila, não é o Fernando. Quem fica na bad é o torcedor vilanovense, que vira chacota, que vira piada. O time começa a perder rendimento. Porque sim, o Vila começou a perder rendimento depois da saída do Fernando. Nem foi culpa do Fernando, mas isso aconteceu, de fato. E aí, afeta moral. Né? É natural. Então, cara, foi ruim pro Vila e pro torcedor do Vila, tá? De forma como marketing, né? Pra imagem do Vila, não foi positivo. Foi muito ruim. Muito, muito ruim mesmo. Só relembrar nossos rivais em comum, né? Só relembrar isso. Eu coloquei ele como a maior contratação do Campeonato Goiano, né? Numa lista que eu fiz de 10 maiores. Ele era maior. Cara, eu coloco ele como o maior contratação. Em questão de nível e time que vai, é a maior contratação do Campeonato Brasileiro, gente. Do Brasil em geral. Trazer um cara desse pra jogar no Vila. Dessa janela eu concordo. Cara, no Vila com um cara desse, cara. Putz, cara, era outro nível. Outro nível. Você tem que entender que é um jogador de Champions. O Gabriel, só lembrando aqui, o Vila da decadência que já teve na temporada passada se deu também por conta dessa saída, né, do Fernando, né? Que o Vila tava nas primeiras posições do Campeonato Brasileiro da Série B, depois que ele sai e decai no Vila, meu filho. Nossa, foi um escarcéu ali, um retão ali, um buraco que o Vila Nova pegou. Pois é, mas o buraco é mais embaixo, porque naquela época faltava uma gestão, faltava uma administração consciente, uma ideia de crescimento, de transparência, coisa que hoje você tem. Com o presidente atual do Vila, que é o Hugo Jorge Bravo, ele tem uma visão muito parecida com o Atlan Batista, por exemplo, que é deixar as contas enxutas e fazer o time crescer, né? Uhum. E um ponto, só antes da gente encerrar o assunto de Inter e Bahia, que eu queria trazer para vocês, é que assim, o time do Inter, como a gente estava comentando, é um time que tem uma boa organização, uma boa construção ofensiva, mas defensivamente, meus queridos, tá complicado, né? O time do Inter sofre... Ali, eu sinto que o Inter é muito perdido defensivamente, certo? Até mesmo na saída de bola, comete muitos erros. Eu quero do mesmo tempo, assim, o time do Inter é um dos pontos aí que o Kudê já tem que perceber logo no início desse Brasileirão para não sofrer lá na frente, como foi o Palmeiras, um Atlético fora de casa. Assim. A gente sabe que ultimamente... O Paulinho é o dono da Neo, da Arena MRV. Então, assim, já é menos a se precaver aí pro futuro se o Inter quiser chegar ali na reta final do Brasileirão, tá, gente? Primeira rodada, mas visando já o futuro, o Inter não sofrer com esses times que já estão mais cotados, estão um elenco mais cascudo.
comparado ao time do Bahia, em questão de tempo de convivência, tempo de treinamento, as ideias do técnico já bem implementada. Então, assim, já é, desde agora, o Inter tem que tomar cuidado com essa bobeira, né? Você quer que eu diga a verdade para você, que a minha impressão que eu tenho dos últimos jogos do Inter, é que o elenco não está comprando mais a ideia do Coudê. Cara, eles não estão comprando a ideia. Faz sentido. Saca? Para mim, o que eu vejo em campo é que o elenco se organiza em campo e as orientações do Coudê, ó, estão defecando e caminhando. Porque, cara, é impressionante como ele não tem o time na mão. Não tem, não tem. É igual o Carpini. Carpini de São Paulo, não tem o time na mão. Não tem, cara. Eu... E sem contar que ainda... jogo contra o Real Tomayapo, o time do Inter perdeu de oportunidade, e oportunidade boa. Certo? Acho que também tem um ponto dessa questão de comprar ideia. Pode falar, André. Parece que o Internacional, todo craque, todo jogador que vem com hype de sul-americano internacional, resolve perder gol. É a cara. Borré, Valência. Tá louco, gente. Mas e são bons jogadores, Mas eles resolveram perder gol. Oxe. Cara, se Borré no Palmeiras, ele deitava. No elenco, ele encaixa. Pra mim, ele deveria ter ido pro Palmeiras, que ele encaixaria no elenco do Palmeiras com uma luva. Mas aí eu acho que tem muita questão de querer ser craque. Eu acho que no Palmeiras ele ia ter que lutar pra uma posição que no Internacional ele não ia ter que lutar. Complementando o comentário rápido. De adaptação ao esquema do Abel, né? Ali a gente vê o Flaco já ali de vez, agora já empilhando o gol, jogando bem. Também mas eu acho que são. Eu acho que as duas equipes, o Internacional e o Bahia, não duram até, sei lá, gente. Até se eles durarem até o segundo turno com o mesmo treinador, eu fico surpreso. Eu acho que a diretoria, principalmente o Grupo City, né? Que tem uma. Né, tem um mínimo. Tem um. A gente sabe que o Grupo City sabe de futebol, conhece futebol. Pô, eles vão olhar e vão falar, gente, eu acho que o treinador tá abaixo do elenco. O Rogério Ceni, que era uma aposta, não é mais uma aposta, é só o que tá dando errado. O Rogério Ceni já é um treinador. Gente, o Rogério Ceni já é um treinador de Flamengo, de São Paulo, de Fortaleza. Ele é campeão brasileiro, cara. Campeão brasileiro, mas campeão brasileiro. Inclusive, com o Flamengo. O Flamengo, mas o campeão brasileiro que tava sendo contestado. O Rogério Ceni era contestado. Ele não passava a menor confiança, a verdade seja dita. Então, é isso que o Rogério Ceni tá se mostrando um treinador que não é o que a gente esperava quando se pensava em Rogério Ceni como um cara que tem dia de futebol, um cara que tem dia de elenco, um cara que tem dia de... O Rogério Ceni tá se decepcionando, essa é a palavra. E eu acho que o grupo, principalmente o Grupo City, vai ver isso e vai mandar ele embora, uma hora ou outra, e o Coudet também. O Coudet, eu acho que o Internacional já deve estar ser eliminado pro Juventude, com todo o efeito da Juventude, ser eliminado pro Juventude na semifinal. Já é um alerta. E aí, se continuar fazendo jogos ruins, mesmo ganhou esse jogo, mas se continuar fazendo jogos ruins e não ir bem no Brasileirão, com o investimento merece, o investimento precisa, né? Pode falar até de precisar. O Coudet também é outro que. São dois times que, com possíveis treinadores portugueses ou argentinos vindo. Alô, sogra, hein? Alô, sogra. Né? Sai fora, cara. Eu acho que ele não volta, não. Ele não volta, não. A gente tem que sempre lembrar. A sogra, meu filho, ó. Aquele que inventar, de ir atrás desse cara. Não tem vai como. Pedindo pra cair pra Série B. Pelo amor de Deus. Ai, é. Tem o Alves Ferreira também. Tem também lá o Fabian Bustos. Tem uns nomes aí, ó. Alô, Zé Ricardo. Nossa, pesa. Gente, enfim. A gente já viu bastante de brincadeira. Agora vamos para um duelo. Eu fiquei surpreso. Às 9 horas da noite do sábado, no Maracanã, a gente teve o Fluminense empatando em 2x2 com o Red Bull Bragantino. E eu vou para vocês. O Fluminense não começou com tudo aquilo que a gente esperava, um campeão de Libertadores. Da Copa da Libertadores, de um time que, sinceramente, esse início do Brasileirão vai ter que mostrar trabalho por conta ali, que foi eliminado ali na semifinal do Carioca com o Flamengo, e tudo bem, gente, com o Flamengo, mas foi eliminado na semifinal do Carioca.
terminar tomando os assuntos, né? Mas o Andrão, daqui a pouquinho a gente fala do time do Vasco. Mas gente, a gente já pode começar a botar alguns pontos no Vice, que o Red Bull Bragantino não é mais aquele timinho que você virava e falava que dava ali para vencer tranquilo. Já o time já tá bem mais organizado. Ali o Pedro Caixinha fez um bom Paulistão. Se não tivesse pego o Santos de Pepe Carille, agora, com todos esses jogadores que vieram para salvar o Santos, né, o Tuca, o nosso querido Juliano, né, eu vou dizer que é o Whey Protein, né, o Juliano. O Red Bull Bragantino, tirando esses pontos, tem um time muito competitivo e muito rápido. Agora, beleza, amigo. Que por antes o time Bragantino tem um bom time, tá um time bem organizado, o problema ali no gol, né, o Clayton não contribui muito, né, amigos? Infelizmente. A gente tem que falar de novo do nosso querido Clayton. E eu já volto, tá, gente? Humilho. Okay. Cara, eu vi esse jogo do Fluminense. O Fluminense merecia uma sorte melhor nessa partida. Eu achei que, inclusive, ele merecia ter saído com a vitória. Jogou bem, tá? Só que ele enfrentou uma equipe que propõe muito jogo, que é o Bragantino. O Bragantino do Caixinha, ele é um time que não fica recuado. Né? Não é um time que fica esperando o adversário chegar para poder finalizar. Não, ele é um time que propõe o jogo. Sai para o ataque em velocidade, arma bem as jogadas. O Sacha, cara, ele tá jogando fino na bola ali no meio de campo. Ele não tá jogando como um atacante, tá jogando como um segundo atacante, quase um meia. Então, ele tá fazendo um posicionamento muito bom. Mas o Fluminense foi melhor no primeiro tempo. Foi um pouco, foi quase equilibrado, mas eu achei o Fluminense um pouco melhor no primeiro tempo. Teve gol do Lima, né, gol de cabeça ali. Mas já poderia ter feito, porque teve umas três bolas na trave ali. Fora as defesas do Clayton e as bolas que foram pra fora. Então, assim, o Fluminense teve chance pra Cacilda de sair com aquele primeiro tempo com 3-4-0 brincando. Assim como poderia ter saído com 3-4-1, 4-2, 4-3, porque o próprio Bragantino também teve chance a gol. Agora, o segundo tempo do Fluminense foi esquisito, cara. O Fluminense perdeu o rendimento de uma forma. O Bragantino cresceu somente usando as costas do Marcelo ali, cara, e deitava. Deitava ali. As costas do Marcelo e as costas do Samuel Xavier viraram a avenida no segundo tempo. O Bragantino fazia o que queria por ali. O tanto é que os jogadores saíram todas pelas pontas. E foi cruzamento, depois outro cruzamento. E as jogadas sempre saindo por ali, né? E o Bragantino conseguiu a virada ali no segundo tempo. Jogou melhor o segundo tempo do que o primeiro, inclusive. O Lima ainda conseguiu salvar o progresso ali no segundo tempo com aquela bola que bate, né? Mas o Fluminense jogou bem. Pelo primeiro tempo que fez, merecia ter saído com um placar melhor, né? Mas é uma equipe que precisa recomeçar um pouco o seu aspecto físico. Segundo tempo, ele perde muito rendimento, sofre muito na marcação, porque Samuel Xavier e Marcelo não são meninos, eles não fazem a reposição exatamente bem, né? Então deixa muita avenida ali nas costas deles. Bragantino aproveitou, se fosse outra situação, poderia ter sido até pior. Bragantino teve outras chances claras de gol, e perdeu, mas achei um jogo equilibrado. Primeiro tempo melhor do Fluminense, segundo tempo melhor do Bragantino, achei o resultado justo. Basicamente. O problema defensivo do Fluminense é algo do Diniz, do dinizismo, é algo histórico, é algo de sempre vai estar lá. A gente vai lembrar desse jogo, a gente vai lembrar de Fluminense e Goiás, temporada passada, segunda rodada, onde o Fluminense leva 3 gols do Goiás, e eu e o Galler sabe o que era aquele Goiás do Armando. Nossa, o time de ruim de fazer gol, nossa. Mas a culpa nem é do Armando, cara. Não, mas não era um time ruim de fazer gol. Pelo amor de Deus. É um time que sempre levou muito gol. Era interessante você ver um zagueiro que se destacava tanto, que era o Nino, um time que levava tanto gol, que era o Fluminense. É um time com os laterais envelhecidos, como disse, um esquema de jogar diferente, que ele tem, e que o Diniz tem que renovar toda a temporada, cara. Porque se ficar repetindo a mesma coisa, o mesmo jeito, uma pressão alta lá acabava com o Diniz. Ele tem que fazer movimentações diferentes, complexas, do estilo que ele gosta, para desafogar os jogadores que ele tem. Mas eu concordo com o que o Galler disse, o Fluminense merecia ter feito mais gols.
Fluminense mete duas, três bolas na trave no primeiro tempo, um chutaço do Marcelo de voleio. Não lembro se era de fora da área ou se era na entrada da área. Marcelo chutou na trave, o Cano chutou numa defesaça do goleiro Cleiton. O Samuel Xavier deu um chutaço de fora da área, o Cleiton fez uma defesaça. Cara, teve muita chance clara de gol. Uma partidaça do Lima, né? Lembrar disso mesmo. Fez dois gols, garantiu o empate, fez dois gols, um golaço. Desvio, mas um golaço. E é isso. O seguinte que eu queria abordar com vocês é que, assim, o time do Fluminense teve ali mais o seu pilar mesmo com o Lima, que foi quem conseguia levar o time do Fluminense pra frente, conseguia criar as melhores oportunidades. Mas, cara, mesmo ali, inclusive depois, no segundo tempo, o Cleiton acabou sentindo desconforto e acabou sendo substituído pelo Lucão. O Fluminense, mesmo com essas mudanças ali, né, deu uma decaída, mas o crescimento do Bragantino também fez com que o Fluminense não desse também tudo esse mole. É, assim, a gente pode questionar até mesmo ali as mudanças do time do Fluminense, ali tal, colocou o Douglas Costa no lugar do Samuel Xavier ali para dar uma encorpada mais no meio de campo, tirou o Felipe Melo, que a gente sabe que é jogador só de meio tempo, a entrada do John Kennedy. Mas enfim, eu acredito que faltou ali um pouco mais de comunicação, um pouco mais de conexão entre o time do Fluminense no segundo tempo. Que parece que, não sei, o segundo tempo acabou sentindo o Fluminense um pouco perdido. Sabe? Não sei se deu pra entender a colocação. Eu entendi, eu acho que olhando aqui as substituições foi algo até interessante, né? O Diniz fazendo o que ele sempre faz, né? De colocar o André na zaga pra deixar o time mais ofensivo, pra buscar a vitória. É, mas sim, eu acredito que, eu converso com o que o Gader disse, né? O Fluminense ele se perde no segundo tempo e pode ser muito devido às mudanças, igual você disse, Thiago. É, o Fluminense geralmente ele perde rendimento, é natural, cara, é um time mais envelhecido. Vai perder rendimento, mesmo que você tenha cinco substituições, você vai manter o time que está desgastado ali durante todo o jogo, e é um time que se desgasta muito, porque a saída de bola é sempre com a bola no pé. Aí tem que ficar numa correria danada para conseguir sair, vencer a marcação pressão do adversário, que o Bragantino faz e faz muito bem. Então, teve essa dificuldade toda, desgasta o time demais. Falta aquela hora, porque o Fernando Diniz não tem isso, falta aquela hora dele virar e falar assim, não, ó, vamos começar a dar chutão, porque precisa economizar energia pro segundo tempo. Não, cara, é o tempo todo. Não tem físico que aguente, saca? O físico vai pro saco, cara, não tem jeito. Sim. E até mesmo, que a gente pode colocar, assim, o estilo do Diniz lembra o gegenpressing do Klopp, né? O gegenpressing também quem usa o técnico do Benfica, o Roger Schmidt. E assim, ele usa um time que não consegue aguentar esse jogo inteiro, por conta de uma velocidade mais elevada. Se fosse ali, vai. Se fosse aplicar esse estilo de jogo no time do Bragantino, beleza, é um time novo, tem ali alguns nomes interessantes, principalmente no ataque. Mas com esse time do Fluminense, então, se quiser comentar, só aproveitando o gancho, se quiser comentar também, com o time do Fluminense, com essa idade aí melhor, buscar um jogo mais de posse de bola, jogo mais trabalhado, né? E o Fluminense tem peças pra fazer isso que o Gader falou. Ele não tem. Ele tem duas maneiras de você conseguir sair no chutão. A primeira é você tendo um cara de referência que consegue pegar esse chutão e colocar a bola no chão e trabalhar já do meio de campo pra frente. Como um pipocão, um cara estilo Pedro Raul, um cara estilo Caleri, pode ser também. Uhum. Ou sair de maneira veloz. E o Fluminense consegue fazer isso. O Fluminense consegue chegar num segundo tempo, colocar Douglas Costa, John Kennedy e fazer o Fábio dar um chutão pro John Kennedy sair por trás da defesa. O time do Fluminense vem simular receber a bola no pé, o time adversário vem fazer essa pressão em cima do time do Fluminense, e o John Kennedy faz só isso aqui com o braço, o Fábio mete uma bola na frente, o John Kennedy ganha do zagueiro, ganha do lateral na velocidade e tá, sai na cara do gol. Ou consegue construir a partir dali.
isso que você está falando é tão interessante, porque se você for parar, eu não vou muito longe. Olha como é que o Atlético Goianiense joga. Presta atenção no Atlético do Diniz. O Atlético recebe, o goleiro recebe a bola recuada. Ele faz isso muito. Todo jogo isso aí acontece. Recebe a bola recuada. Os zagueiros se aproximam, os atacantes adversários se aproximam. Ele toca a bola algumas vezes ali. Quando essa linha de ataque aproxima muito e abre aquele buraco, o Luiz Fernando, o Alejo e o Emiliano se posicionam para partir. O Ronaldo chuta, a bola passa num buraco que está no meio de campo, e ali naquele buraco ficam Baralhas, Gabriel, Baralhas, Haldney e o Shailon se aproxima. Então sempre o rebote, tipo assim, de 10 chutes, 9, o rebote é do Atlético. Então a construção é do chutão. Então isso é possível sim, saca? Dá pra fazer. E o Fluminense tem time pra isso. O Arias, o Kennedy, o próprio Cano e o Douglas Costa. O Douglas Costa, cara, Keno podem também fazer o Keno, Marquinhos. Keno. Gente, o que é isso, gente? Olha isso aqui. São, já pô, são cinco. Você não precisa daquele trecho do lado do reserva. Já formou quase o meio time. Você tem o Lima e o... Se o Ganso for jogar, você tem o Lima, o Ganso. Ganso, André. Ali, pra poder ficar naquele meio de campo e pegar o rebote. E aí você já tá com o time armado. E com a defesa bagunçada. Porque o adversário subiu as linhas pra fazer a marcação. Cara, isso é clássico. Exatamente. Clássico. E no sentido do pivô também que eu disse, é só lembrar do meme do Daverson do ano passado. O Daverson mostrou isso no programa da Globo lá. Deu o que deu depois, né? O Cuiabá caiu de rendimento, mas o Daverson mostrou aí, gente. É. Chutão não é ao Léo. Então é treinado. A bola chegava no Davis, o Davis conseguia matar, dar um rebote pro meio-campista, ou matar ele mesmo, colocar a bola no pé, e dali consegue sair uma jogada muito mais pra frente, com menos adversários pra defender. Aqui no futebol goiano a gente teve um mestre disso, chamava Walter. O Walter era o mestre de dominar a bola no chutão. Que cara, lá, cara, ele não matava aquela bola naquele peito gigante dele, cara. Ninguém roubava aquela bola. Ele sempre matava a bola, olhava de boa, a bola ia pro chão, ele botava onde ele queria. Direto, ele sabe todo jogo. E o seguinte, né? Você pode abrir a possibilidade tipo, do time estar um pouco mais recuado, mandar esse chutão lá na frente, o cara segurar, aproximar os pontos ali, meter a velocidade e um contra-ataque ali com dois, três toques. Sessão do trabalho. Se o Fluminense contrata um jogador no estilo de pivô, não precisa nem ser um bom jogador, um jogador assim de nível de Fluminense, nível de campeão, contrata um jogador estilo de pivô, um jogador forte fisicamente, consegue segurar essa bola, matar no pé, desculpa, já pensou? Esse jogador recebe um bicuda, mata a bola, dá pro Ganso ou pro Lima, o Lima libera pro John Kennedy ou pro um Keno ali atrás, nesse 1-2-3? Poxa, cara, olha isso. Visto o Marcelo ou o Samuel já estão aproximando, já faz a triangulação, a jogada sai. Essa bola matada no peito pode até ser pra um dos dois, principalmente pro Marcelo, que tem essa qualidade de conseguir dar essa fatiada, esse lançamento pro ponto, cara. Ô, Gado, eu não queria dizer nada não, se o Thiago conseguir colocar, mas estão criando rivalidade regional aqui entre nós, no comentário. Grande Arthur. Grande Arthur. Fizemos a nossa primeira transmissão da última semana, né? Pelo Inter, aquele jogo. Nossa, eu vi aquele jogo. Ó, é 9h46 da noite, podemos falar. Deu aquela barrigada, sabe? Quando... Eu vou devolver o elogio pro Arthur e dizer que a melhor coisa daquele jogo foi a primeira narração do Arthur como... A primeira narração do Arthur no DR. Aquela foi a melhor coisa daquele fez jogo. Fez muito. O destaque daquela partida foi nem um dos times. Foram dois times ridiculamente... O destaque foi o Arthur. Né? Inclusive, parabéns, Arthur. Muito mais narrações aí. Certo? Eu faço só uma pergunta pra vocês. Superou o São Paulo e Ituano do ano passado? Meu querido. É um bom debate. Vamos fazer uma cheat list. E só pra fechar o parênteses aqui rapidinho de futebol goiano, algo interessante, algo que eu descobri ontem. Ontem eu tava num canal que eu faço parte chamado Mídia Esmeraldina, fazendo uma live. E o Wagner Oliveira tava com o Victor Gader, o quê? Uns 3 dias atrás, numa live, o Victor? Foi
sexta-feira ou sábado, não lembro agora. Aí na hora, sábado, então, aí na hora ele, no meio da live ele comentou, eu falei, uai, o Gader faz parte do Dimensão Esportiva também, uai. E até comentei na hora, e aí hoje fazendo treino com você, achei estranho isso demais. Mundo pequeno! Mundo pequeníssimo. Poxa, ele gostei desse mundo aí, meu querido. Rapaz. Complicado, mas gente, já vamos já que 19h47, vamos pro próximo jogo. Falar, meu filho, que ó, o rugido soa mais alto no Morumbi no sábado. O Fortaleza, com autoridade, podemos até mesmo dizer, venceu o São Paulo por 2-1. Inclusive, né, o São Paulo, né, gente, de novo, aquela mesma história. Boas construções, boas oportunidades de gol. Porém, a falta de eficácia do time do São Paulo nas suas oportunidades, né, Vitor e André, castigou e feio a equipe do São Paulo, que tomou ali dois gols do time do Fortaleza, né, o Lucero e o Emanuel Machuca, né, que machucou a defesa do São Paulo, legal, né? E de novo, o Carpini sendo ali de novo questionado, retranqueiro. É o time de São Paulo que encerrou a primeira rodada uma posição acima da zona. De novo, sofrendo. É, desnecessário, né? Desnecessariamente. Agora, o que tem salvado a única coisa desse time do São Paulo mesmo é o André Silva, né, gente? Vamos combinar aqui. Pô, só na também, quarta-feira tá? No sábado, foi o único jogador ali de São Paulo que tem tido chamada a resposta. Gader e André, fique à vontade aí para começar o que vocês quiserem. Aí, mas pode começar, meu amigo? Não dura, ó, Carpini não vai durar nem até a quinta rodada. Ah, não. Verdade. Ah, não. Poxa, cara, eu acho uma pena, sério. Eu acho que era um treinador muito promissor, um treinador que tava todo mundo esperando alguma coisa e, no final de tudo, não vou nem falar que veio nada, porque veio pior que nada. Veio um trabalho ruim, um time que não tá na mão dele, um time que ele não consegue controlar. Apesar de que eu ouvi notícias de que o elenco gosta do Carpini, mas... Se sua mãe te deixa fazer tudo que você quer dentro da sua casa, você não vai amar ela? Pô, é natural, se você faz o que você quer, você joga do jeito que você quer, no seu campo você não vai amar esse técnico, você vai amar, cara. Mas mesmo assim também, né, porque se começa a perder, o jogador começa a achar ruim o jogador também. E é, cara, o Carpini, eu juro por Deus, cara, eu tava pensando nisso antes de entrar ao ar aqui. Cara, o Carpini, ele tem que pedir pra ir embora. Porque a imagem do treinador promissor, do treinador de projeto que ele criou, tá se perdendo. Não se perde em 10 jogos que teve no São Paulo, 15, mas, cara, tá se perdendo. Ele já deixou de ser um treinador pra ser opção de time de primeira prateleira, igual ele era quando ele classificou o Juventude pra Série A, quando ele foi finalista da Copa do Paulistão. Uhum. Ele já desceu de prateleira. Ele é tratado como cotado pra substituir treinadores de time grandes, igual ele fez, que foi o caso do São Paulo. Ele já deixou de prateleira. Eu tô dizendo aqui que ele tem o nome perfeito pra ele, é Cuiabá. Eu acho que, assim, é o lugar pro Carpini tá, pra ele não descer de prateleira pra ele voltar pra Série B, pra ir pra um time que não tem muita pressão e um time que, na teoria, tem um projeto. Olha, então vai ser assim, ali, André, não precisa nem muito longe. Se ele voltar pro Juventude, eu acho que pode dar bom, porque ele já conhece o time, assim, já conhece a estrutura, né, sabe do material humano que pode vir a trabalhar, acho que seria uma boa. Porém, né, o Juventude começou bem. Bem, faltou fora de casa. Contra o Criciúma. Não sei. É, contra o Criciúma. Óbvio que, gente... Mas é um bom resultado. Vamos falar que o Juventude... Na luta que o Juventude vai ter. Não vamos falar que o Juventude vai brigar pro G6, pelo amor de Deus. Mas que começou todo mundo bem... É, calmaria. Pô, a gente sabe. O Campeonato Brasileiro começa. Eu tenho muita vontade, sério mesmo, que, cara, esses times aí do interior, né, os times aí da prateleira abaixo dos grandes, fiquem na primeira divisão, que é legal. Você tem ali um sexto time daqui de São Paulo. Pô, tem um monte de time na série. Eu não tenho, não, porque o meu tá fora. Tem que sair no mínimo um pro meu voltar. É.
Assim, na Série B tem tanto time paulista, se ficasse um, mais um na Série A, eu ia ficar explodir de alegria. Mas enfim, ô Gader, a batata já tá assando pro nosso querido Carpini, né? Assim, bolão, bebê, vou anotar aqui, Gader, em que rodada o Carpini cai? Cara, ele vai cair sem ser nessa rodada agora, na próxima, porque o pessoal vai interpretar a derrota pro Flamengo, eu já tô meio que contando com essa derrota do Flamengo, como normal, como um projeto, uma questão natural por ser o Flamengo. E aí não vão falar, não, porque foi um resultado esperado, não sei o quê. Vocês sabem que a diretoria do São Paulo tem essa presepada. Sim. Aí, na sequência, até vem aqui a tabela do Brasileirão, na sequência, o São Paulo, depois de pegar o Flamengo, ele pega o próprio Atlético. O Dragão. Aqui, vai pegar aqui em Goiânia. Goiânia. No Ascioli. Não vai ser mais nessa palhaçada de Serra Dourada, não. E aí, sei, cara? Gramado ridículo. Cara, nós vamos falar ridículo. Disso daqui a pouquinho. Você que tá aqui na live, fica esperto que nós vamos falar. Nós vamos falar, ó, tá aqui, ó. Eu não vou não, que eu vou surtar. Então, cara, o que acontece? Ele vai ter esse resultado contra o Flamengo. Dizer que o São Paulo tem chance de ganhar contra o Flamengo hoje, da forma como o São Paulo tá jogando, cara, é ilusão. Eu sei que futebol é imponderável, futebol pode acontecer de qualquer coisa, mas, cara, o jeito que o São Paulo tá jogando é de uma maneira, cara. Vocês lembram da época do Rogério Ceni, quando o Alisson não tinha posição? Você não sabia se o Alisson era meia, se era volante, se era armador, se era marcador, se era... Você não sabia. Ele voltou a ser isso. O Alisson em campo, ninguém. É um a menos, porque ele não tem posição sofrido. Vocês têm o tanto que tem tá bizarro no São Paulo. Você que tá aí assistindo a live, amigo, olha o que eu vou falar pra você. Melhor jogador de São Paulo no jogo contra o Fortaleza foi o Igor Vinícius. Cara, nem eu acredito no que eu tô te falando aqui, cara. Pra mim, o Igor Vinícius é um arremedo de lateral. Mas ele foi o melhor jogador do São Paulo. Era o cara lúcido, que subia bem, fazia os cruzamentos bem. Buscava bem a jogada, aparecia pra marcação. Pô, cara, quando o Igor Vinícius é o melhor jogador do time, é porque o trem foi pro saco. Porque o negócio foi de vez. E o Carpini, aquela cara dele de chorão. Vocês viram a cara do Carpini quando terminou o jogo? Eu queria. Ele tá precisando de um abraço. Não, vem cá, me dá um abraço. Até o Muricy pra dar um abraço nele. Tadinho. Ele tava sofrendo bullying. Vem cá. Olha, o que eu posso falar, é que o São Paulo tá parecendo a minha esmeralda daqui de São Paulo. Todo santo dia você acorda, você vê o jornal, né, tem alguma M acontecendo na esmeralda. É incrível. Time São Paulo. Mas, André. Não desmerecendo o Fortaleza, né? Não mesmo. Nunca. Apesar do. O Fortaleza tem demonstrado nos últimos tempos que tá ali cada vez mais sabendo disputar o Brasileirão e as competições aí mais cascudas, ali como Sul-Americana, até própria Libertadores. Eu não quero cortar o André, só queria fazer um comentário pontual, porque o André falou um negócio sobre o Inter e Bahia, que é exatamente o oposto que nós tivemos em São Paulo e Fortaleza. Se no Inter e Bahia o problema estava no banco, o Fortaleza ganhou o jogo contra o São Paulo no banco. Quando o Vojvoda fez as mudanças, colocou o time mais incisivo para propor o contra-ataque e sair em velocidade, ele ganhou o jogo. Ele ganhou o meio de campo, ganhou a saída de bola e ganhou o jogo. É a diferença de você ter um técnico que sabe o time que tem, o elenco que tem e sabe armar esse time, contra um técnico que está completamente perdido com o time voando da mão dele. E que é um time, o time do Fortaleza, que é um time em nomes pior do que o do São Paulo, com uma certa vantagem, eu diria. É um time menos, pelo menos, menos badalado que o de São Paulo, com certeza. Ele consegue fazer o primeiro gol com o Lucero, um golaço do Lucero, e consegue armar o contra-ataque com um jogador que é, no contra-ataque, algo assustador, que é o Machuca.
O Matiuca é um... Oh, que jogador rápido. Perdeu um gol, chutou mascado uma bola... Não sei se foi antes ou depois do segundo gol, do gol dele. Mas é um jogador muito rápido. Um jogador que ele soube usar ele, colocar ele no segundo tempo. Eu acho que foi no segundo tempo que ele coloca, né? Ele coloca tempo, no segundo tempo. Foi do banco. Coloca o Matiuca no segundo tempo pra explorar esse contra-ataque. Consegue abrir o 2x0. Eu acho que abre 2x0. Aí o André Silva, que é a única coisa que salva... Apesar do Gader falar do Vinícius, que fez uma boa partida, mas pra mim o André Silva é a única coisa que vem salvando essa temporada do São Paulo, desde quando ele chegou. O André Silva é um cara que conseguiu, a minha visão, colocar uma pulga no Caleri, colocar uma pulga atrás da orelha pra ver a titularidade do Caleri, que é complicadíssimo. O Caleri vem fazendo temporadas espetaculares pelo São Paulo, e o André Silva conseguiu colocar essa pseudo disputa pela posição. O André Silva tem que se mostrar mais para conseguir abrir uma, de fato, uma disputa, mas vem nesse caminho, vem trilhando de um cara que era para ser reserva para um cara que vai disputar a titularidade, porque eu acho que ele fez gol em todos os jogos que entrou, não fez, o Thiago? Sim. Fez, né, Gader? Mas tem um detalhe, ele pode jogar junto com o Caleri se o São Paulo fizer um 4-4-2. Ele pode jogar tranquilamente no lugar do Luciano, não tem problema. Pode ser também. Sim. E assim, um jogador aqui que eu penso, ó, ele fez gol em quase todos os jogos. Ele tem 5 participações pelo São Paulo, ele tem 2 gols. Certo? Ele teve um agora pela Libertadores e esse agora no Brasileirão. E um jogador que a gente pode destacar, gente, pra gente ficar de olho, é o Imanol Machuca do Fortaleza. Acho um jogador muito bom, baixinho, pequenininho, rapidinho. Eu acredito que, cara, se ele fazer uma boa temporada pro Fortaleza, quem quiser, até mesmo a janela do meio do ano, ele pode pintar em um time de prateleira um pouco maior, não sei vocês. É o jogo, é o jogador de time que apronta. O Fortaleza é um time, não sei nem se pode dizer mais que apronta, porque o Fortaleza se tornou se tornou bem consolidado nesse cenário de disputar algo além de rebaixamento, mas é um time Fortaleza aqui, ó. Mas é um jogador de time que apronta, é um jogador de time que apronta no sentido de que Fortaleza tem um elenco pior do que grande parte dos times que vão disputar a posição com ele para essa vaga de pré-Libertadores. Tem um elenco pior, Fortaleza, eu vejo como um elenco pior do que no mínimo uns seis elencos da Série A. Mas ele consegue, ele tem um treinador que consegue ganhar desses 6 elencos fora de casa, como fez com o São Paulo, ele consegue aprontar pra cima de um Flamengo, se o Flamengo não tomar cuidado, consegue aprontar pra cima de um... Pensar aqui de um Fluminense, de um... Palmeiras, mas consegue aprontar pra cima de um Flamengo, de um Palmeiras, e aí fez um 1x0, jogou, o Vojvoda jogou pra trás, ele coloca o Machuca no segundo tempo. Poxa, é um jogador de time que apronta, é um jogador que consegue fazer isso que ele fez contra o São Paulo, que foi fazer o 2x0. Exato, né? E assim, a consolidação, né, também do trabalho do Vojvoda, trabalho também, que é aquilo, né, amigo? Fortaleza apostou no Vojvoda, já tá um bom tempo e agora tá colhendo aí os frutos, né? Só ver que fez a temporada passada do Fortaleza, quase foi campeão da Sul-Americana. Esse ano, pelo menos, fazer um bom início de Brasileirão, com a vitória do Fortaleza. Fortaleza tá ali, né, no G4, tá ali dividindo a terceira posição com o Flamengo, né, e o São Paulo, amigo, terminou em 16º. Eu tô falando. Daqui a alguns anos, o que aconteceu com o Santos, aconteceu com o São Paulo. Só pra... Ele muito ali em 14º lugar do brasileiro, que acostuma ali com meio de tabela, uma hora a conta chega. Pode falar, André. Só pra deixar meu... Os clientes do São Paulo estão seguindo o mesmo patamar. Só pra deixar meu adendo no bolão, eu acho que o São Paulo vai levar uma cacetada do Flamengo fora lá no... Vai ser no Morumbi, não vai? Vai ser no Morumbis? Vai ser no Morumbi contra o Flamengo segunda rodada? Eu acho que vai, não vai? Eu acho que vai. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui rapidinho, que eu já tô com... Legal, é que travou, Renan. Não, vai ser lá no Maracanã, vai ser lá em Rio de Janeiro, Maracanã. Maracanã. Mas, mesmo assim, eu acho que o Flamengo vai... Eu acho aí, que o São Paulo vai levar um... Olha, se o São Paulo perde até 2x0, o Carpini não cai. Crise do Flamengo. Não. Ó. São Paulo, prazer, ó, São Paulo, prazer, quarta-feira. Mas, olha, mas se leva 3x0, começa a pensar, mas eu acho que a chance só pode levar um 4, 5,
e o Carpini cair é gigantesca. Aí o Carpini se cai. Se o Paulo for de peito aberto, vai tomar ré. E o Carpini sabe fechar esse time? Se, pra não ir de peito aberto? Quase que eu falei um palavrão aqui. Eu acho que é isso. Eu acho que se o Carpini perde até 3x0, tem chance dele ficar ainda. Mas depois de 3x0, o Carpini acho que cai já nessa segunda rodada. É, assim, a batata tá assando. A batata tá assando do Carpini. É o Ceni volta. É. Aí é, o Ceni volta. Assim, eu não tenho opinião, mas eu tô vendo que o trabalho do Carpini tá sendo muito parecido com o Rogério Ceni no São Paulo. Bem, isso é papo pra outro momento, que já são 10h30 da noite, você está aqui no bate e debate. Vamos agora para os jogos de domingo. Vamos falar do gigantesco do Vasco da Gama. O gigante da Colina venceu o Cruzeiro por 2x1. E assim, gente. Grêmio. Venceu o Grêmio por 2x1. E assim, gente. Temos que falar o Vasco e golaço, hein? Vim golaço que fez o David. Uma contratação para essa temporada do Vasco. Vamos ver, quem sabe, né, mudar o patamar, né, gente? Das outras vezes que o Vasco vinha disputando a Série A, vinha sofrendo. Já venceu um Grêmio que a gente sabe que era um time muito complicado. Agora, será que a gente já pode projetar um Vasco ali? Ou ainda está acontecendo um Vasco que a gente vai poder brigar para o meio de tabela, no décimo lugar, no oitavo, ali brigando por algo na Sul-Americana, que vamos combinar, né, gente? Libertadores, Pérez Libertadores, tem com o Vasco, a gente tá muito cedo, né? Cara, o jogo do Vasco, cara, na verdade, ele serve como paliativo para você ver como é que tá o nível técnico de certos times. O Grêmio, cara, é absurdo como o Grêmio não consegue jogar com o Renato Gaúcho sem o Luizito Soares. Sem meu Luizito Soares, eu não consigo, mano. Não consigo. O Grêmio não tem organização de saída de bola, não tem armação ofensiva, é um Deus nos acuda ofensivo dele. Cara, é bizarro, cara, é bizarro. Era um time que tem peças para fazer jogadas de triangulação, de velocidade, com muita qualidade, não faz. Não faz, porque dependia de uma pessoa lúcida, que tivesse uma visão de jogo, conseguisse abrir o jogo para os lados, dominar a bola, pensar o jogo. Não tem, não tem. E aí o resultado é que o Grêmio fica sem saída ofensiva, dependendo de cruzamento na área o tempo todo, que não é o forte do time. E o Renato não tá sabendo armar esse time. Em compensação, o Vasco aproveitou-se de toda a avenida que o Grêmio deu para criar várias e várias chances. Teve esse golaço, inclusive, golaço que, se fosse um jogador como o Cristiano Ronaldo, Messi, tava aí todo mundo falando. Tava todo mundo falando aí, ó. Era toda hora nos stories aí o vídeo. Você viu o vídeo do Casemiro? O Casemiro falou a mesma coisa que você. Achei engraçado. Falou? Falou. Não, cara, é ou não é? Não, mas é verdade. Mas é verdade. E assim, gente, o David foi modificado em São Paulo e tá dando a volta por cima do Vasco. O time do Vasco, né, André e Victor? Não sei você, mas pra mim é um time de refugo. Porém, um refugo que, nas mãos do nosso querido Ramon Dias, pelo menos nesse início, a gente tem que sempre manter o pezinho no chão com o Vasco, que ano passado também foi assim. Conseguia empatar com o Palmeiras, vencia os seus jogos nas primeiras rodadas, depois passou um bom tempo em 19º e se salvou na última rodada só. Então, pezinho no chão, mas pelo menos o início de Brasileirão, pelo menos, demonstra que o Vasco tá fluindo, certo? Você falou tudo. É o começo, é um repeteco do que vimos em 2023. Vamos ver se existe um equilíbrio a longo prazo, né, pro Vasco. O Ramon é um bom técnico, eu gosto do trabalho que ele faz. Eu acho que ele tem um material humano que poderia até ser melhor com o investimento que foi feito. Vai ter uma reunião da 777, e estão contando até com possível abertura de processo. Porque o negócio lá não tá legal. Né? O buraco lá é mais embaixo. Tá? Era pro time estar mais bem reforçado, mais bem equilibrado em suas contas. Não tá. Essa, pra mim, a única SAF funcional desse país chama-se Red Bull Bragantino.
O resto, para mim, é tudo ainda caminhando bem a passos lentos, para mim. O Red Bull Bragantino é o único que ainda, para mim, é estabelecido. E cara, era para o Vasco estar mais recheado de jogadores para montar um elenco mais rechonchudo, mais confiável para um Brasileirão. Não está, mas tem um elenco ok, razoável, dá para fazer um Brasileirão competitivo. Só que tem que manter o nível. Eu quero, não sei se eu tenho a informação de cabeça, mas quanto o Vasco gastou nessa temporada, nessa janela? Cara, a gente vê aqui. Eu tô pesquisando aqui agora. Vamos ver. Inclusive, ó, um outro time que eu... Obviamente que eu vou comentar cadê? Sobre esse time, é... Do outro time que tá ali, de SAF, que tá ali no... Seu processo. Eu peguei aqui. É o São Bernardo. O São Bernardo, ele é fácil, porém, é uma SAF, cara, que você começa a cantar a musiquinha da Grande Família, você entende, mas... Pode falar, Hugo. Eu queria mandar um abraço pro São Bernardo, primeiramente, né? Meus pêsames e obrigado. Mas... 100 milhões de reais. Desculpa, você não pode... Gastar 100 milhões de reais e trazer seus maiores reforços na temporada serem o David. Poxa, cara. 100 milhões de reais, o seu maior reforço é a aposta. Uma aposta boa, legal, jogou bem o Campeonato Argentino, mas a aposta esforça. E o David. Pode, e você gasta 100 milhões de reais. 100 milhões de reais. Cara, por quanto que o Atlético Paranaense comprou o Mastriani? Se não me engano, foi 20. 20 milhões de reais, poxa, 20, cara. 20, o David. Assim. Vou até checar aqui de novo. O David foi isso. Cara, se eu não me engano, o David foi isso. Deixa eu ver aqui. Sim. Nossa, e quanto você tá procurando? No banco do Vasco, teria alguns nomes que, pô, de reforço ali, poderiam ter ido pro time titular, entrar pro titular, bem mais coisa que não. Pra mim, o Watson. O João Vitor, o zagueiro, ex-Corinthians, para mim, um excelente zagueiro. Não sei porque não começou. A dupla de zaga foi Léo Pelé e Garimedel. Meu Deus do céu. Foi 9,8 milhões de reais a negociação do Mastriani, tá? 9 milhões de reais? Uhum. Olha isso, gente. Olha isso. Aí nós vamos falar de Corinthians daqui a pouco também. Vai ter que falar a mesma coisa, né? Vai ter que falar a mesma coisa também. De 20 Corinthians milhões... é uma outra novela. Aí, mas é isso, cara. Gente, o trabalho que o Ramon Dias fez no Vasco, provavelmente o último Campeonato Brasileiro, foi um trabalho de G6, né, se tem esse dado de que se o Ramon Dias tivesse feito o que ele fez desde o começo da temporada, o Vasco estaria no G6, e ele tem três jogadores de G6, que é Veguete, Lucas Piton e Léo Jardim, ao meu ver, são três jogadores de G6, o resto tudo são jogadores pra ficar onde o Vasco tá. Eu ainda acho que o Vasco não é um dos favoritos a cair. Eu colocaria até mais dois só. Eu tô meio que contando com isso hoje em dia, viu? Pelo que eu tenho visto, pelo que eu vi o Vasco jogar contra Nova Iguaçu, cara... Quanto Nova Iguaçu foi jogando? Você tem que lembrar que ele jogou contra o Grêmio. O Grêmio, cara, tá um catadaço. Tá mal. Tá um catado. O Grêmio perdeu de 2-0 pro Atipato em casa. Pelo amor de Deus. Teve gol no lado. E gol no lado ainda. Sim. O Achipato, que eu gosto dele, tá no Pittsburgh Steelers no futebol. Certo? Quem manda de NFL teve a piada. Mas assim, gente. O negócio que eu vou falar pra vocês. Eu tenho uma certa simpatia pro Vasco, por conta dos conceitos históricos do Vasco. É um time interessante. Mas, pô, eu acho que ainda tá ali... procurando se recuperar das más gestões anteriores. Tem ali alguns percalços também que até o próprio torcedor vascaíno tem que ficar com o pé atrás. Então assim, né, gente, é complicado. É complicado. Como diz ali um vídeo do torcedor do Vasco, que ele fazia as narrações, cara, eu achava o bico. Que ele até falava no jogo, na final do Carioca contra o Flamengo, e ele já falava, pode cantar, torcedor vascaíno, o Vasco vai ser campeão carioca. Aí no final,
Escanteio, vou lá na área, gol do Flamengo. Flamengo campeão carioca. Ai, o Vasco só me faz sofrer. Por que que me abandonou? Eu só quero lembrar, Thiago, que o Vasco venceu a partida. A gente falando mal, o Vasco venceu a partida, pra gente ver o Grêmio. O Grêmio é outro também. O Grêmio tem um caso diferente, se comparado ao rival Inter, que a gente falou junto com o Bahia, de que eu não acho que o Coudet vai durar mais 10 rodadas. Eu acho que o Coudet sai ainda. Mas, o Grêmio tem uma gratidão com o Renato Gaúcho e uma quase uma misticidade, algo místico, algo mágico com o Renato Gaúcho, que eu acho que o Grêmio ele vai tentar segurar o Renato Gaúcho ao máximo, cara. E não pode, gente. Não pode se amarrar assim a um treinador. Um time do tamanho do Grêmio não pode se amarrar assim a um treinador. Mesmo que seja, quiçá, o maior jogador e treinador da história da equipe. Um jogador campeão de Libertadores. E é um time com peças, com boas peças. Você tem Soteldo de um lado, Pavon do outro, Diego Costa na frente e o Cristaldo de 10 fazendo o meio central. São boas. Tem um Vila Sante. Tem um Vila Sante ainda fazendo o segundo volante. Cara, são boas peças. São muito boas peças. Não é um time ruim. O Renato Gaúcho está tendo um problema desde o ano passado, que é com a defesa. Tem que renovar essa defesa. Toda a gratidão ao mundo, não sou diretor gremista, mas toda a gratidão gremista ao mundo, do mundo. Pro Jeromel e pro Kahneman, provavelmente pro Kahneman, que vem jogando mais, mas não dá. Não dá mais. É, já passou o tempo, né, André? A idade chega, a perna ela começa a pesar, o jogador começa a ficar com aquela barriguinha de chope, de tio que tem a falta do churrasco. Olha aqui, gente, 10h14 da noite. Agora, André, ó, tá liberado. E ó, eu quero começar falando de Atlético Goianiense Flamengo com com um trecho de uma música, nosso querido grupo brasileiro Racionais, chamada o trecho que diz: hoje eu sou ladrão, artigo 157, as cachorras me amam, os playboys se derretem. Hoje eu sou ladrão, artigo 157, a polícia malvando, sou o herói de pivete. Ontem, no Serra Dourada, meus amigos, eu vi o VT do jogo, ó. Eu vou ali no banheiro, já volto. Ô, Gabi, pode soltar os dragões, soltar todo. Soltar fogo. E dá. Eu espero que você solte fogo, que nem um dragãozinho do nosso. Fogo e tal, mas você tá liberado pra você agora soltar as mais lindas palavras sobre um assalto que aconteceu ontem em Goiânia. Meu amigo André. É, o Thiago, enquanto ele vai estar se preparando aí para a situação, quero pedir licença para você, porque eu vou descorrer algumas palavras aqui, tá? Você começa com o sabãozinho primeiro? É. Cara, toma água, peraí. Olha, eu vou falar... Bebam água. Cara, o que... Eu vou esperar o Gara começar a falar que eu bebo água, encho a garrafa... É o seguinte. Não, calma, só fazer um. É o seguinte. Fazer um comentáriozinho rápido. Cara. Opinião, né? Eu venho aqui pra opinar. Opinião. Vermelho injusto pro Maguinho. O lance do Alix, eu nem lembro. Vermelho injusto pro Maguinho. Eu acho vermelho injusto pro Maguinho. Eu acho que foi pênalti. Aí antes que o Gader. Brincadeira. Mas eu acho que foi pênalti. Eu acho que houve o contato, houve uma ação imprudente, mas eu acho imprudência, não acho agressão, por isso não acho o vermelho certo. Pelo amor de Deus, né? 13 minutos de acréscimo. 16 minutos de acréscimo. 16 minutos de acréscimo. O Flamengo venceu. Uma revisão de VAR que não teve o anúncio do árbitro no meio do campo, igual é a regra atualmente. Isso aconteceu no Vasco e Grêmio, naquele pênalti absurdo não dado pro Piton. Revisão que não houve o anúncio. Eu acho que foi pênalti. Eu não acho que o árbitro errou. Mas não haver o anúncio, complicado. Tem que ter o anúncio. O árbitro tem que chegar com um microfonezinho no meio do campo ou é na frente da cabine do VAR, não lembro.
e falar, olha, devido a tal coisa, tal coisa, tal coisa, é punição penal e é isso. O árbitro tem que fazer isso. É a nova regra e o árbitro não fez isso. É... mandar meu grandioso abraço irônico pro governador, né? Que, pelo amor de Deus, o estádio Serra Dourada... porra! Complicadíssimo. O último jogo do Serra Dourada foi o Goiás Estudiantes, que eu não gosto de lembrar. Na verdade, eu até gosto, que eu acho que a festa é maravilhosa, mas conversa à parte. O Goiás Estudiantes, que teve 40 mil torcedores dentro, torcedores do Goiás dentro, 40 mil torcedores do Goiás, e metade, grande parte, só foi entrar depois que o jogo começou, devido à estrutura do estádio. Eu fiquei sabendo de relatos de torcedores entrando com 40 minutos de jogo. O torcedor conseguiu entrar e sentar na cadeira pra ver o jogo. Cara, é uma vergonha. Todo mundo sabe. E o Atlético Goianiense, o Gary vai conseguir me responder melhor, mas pela experiência que eu tenho com o Goiás, o Atlético Goianiense perdeu o dinheiro fazendo o jogo no Serra Dourada, mesmo com 30 mil pessoas. Pelo menos o que eu tenho no Goiás é que... a experiência que eu já escutei do Goiás é que o Goiás perde dinheiro fazendo o jogo no Serra Dourada, mesmo com o dobro de torcida, devido à questão de bar, devido ao estádio ser do governo. E a única pessoa que ganhou com isso, e olha lá também, foi o governador do estado, foi o governo que ganhou dinheiro, mas ganhou críticas ferrenhas devido à condição do estado. Agora eu vou pegar uma garrafa d'água. Tchau. Então vamos lá. Olha, eu vou, né... Gader, você vai ficar falando muito. Eu quero começar falando os pontos que são contra o Atlético, tá? Que seriam as coisas que aconteceram no jogo a favor do Atlético, que eu achei errado, e também sobre o estádio. Vou começar sobre o estádio, que foi onde tudo começou. Respondendo meu amigo André, o Atlético teve a maior renda da história do futebol goiano, com 4.438.000. Essa renda, ela teve o retorno financeiro para o Atlético é grande, isso é fato, tá? É fato, porque o Atlético fez do jogo um evento para flamenguistas. Isso é verdade, tá, galera? O evento foi para o Flamengo, o evento não foi para o Atlético. Começa por aí. Ah, ele pode falar o que ele quiser. O evento foi para o Atlético, foi para o Flamengo, tá? A torcida era dividida inicialmente 50-50, mas como vendeu 50% do Flamengo muito cedo, ele abriu o lado do Atlético. Resultado, 75-25. No estourando 70-30, onde 70 era do Flamengo. E os torcedores no estádio. O gramado era um pasto esburacado daqueles que tem cupinzal no meio. A cena da equipe do Atlético tendo que empurrar quase um cupim. Cara, empurrar o cupim dentro do segurança. Parece que tinha formigueiro no meio do. O Marcelão, botaram uma tábua, ele veio com um ferro e começou a marretar para baixo, e na China fez um terremoto. Então, cara, o gramado impraticável, horroroso. Os caras pareciam que tinha colocado 10 quilos de terra naquele gramado. Toda hora que o cara corria ali, parecia o Sonic deixando poeirinha para trás. Aí, a estrutura de entrada, a fila, uma imensa... Eu admito que eu particularmente não peguei, porque eu entro com sócio premium. Mas a galera que foi da arquibancada, galera entrando com 15 minutos do primeiro tempo. O problema é que eu disse do último jogo no Serra Dourada, do Goiás e Estudiantes. Problema. Além de toda a problemática em torno do estádio, que é chegar, não tem onde estacionar, o estacionamento é pago. O lado onde era para estacionar o Atlético estava ocupado por uma estrutura de show ridículo. Lá, uma estrutura de show que não permitia estacionamento. Então, cara, tudo errado pro Atlético. Tudo. O torcedor do Flamengo vai assistir o Flamengo uma vez no ano aqui. Então, o que, que ele fez? Fez um investimento lá no estádio para arrecadar dinheiro do flamenguista. E ele conseguiu fazer isso muito bem. Fez o ingresso a R$150 a meia, R$300 a inteira e R$400 a cadeira premium. E você tinha que comprar a cadeira premium, porque o sócio premium não pode ir na cadeira premium. Vocês entendem o tanto que o negócio tá errado desde o começo? É bizarro. Ah, isso aí, o Flamengo não tem nada a ver. Tem nada a ver com o Flamengo, tá? Vamos pro campo. Começa o jogo. O Atlético claramente
superior. Você pode ser torcedor do Flamengo, pode discordar de mim, coloca nos comentários, fica à vontade. Mas quem assistiu o jogo, quem revê os 90 minutos, vai notar claro e nitidamente. Taticamente, tecnicamente, organizacionalmente, defesa e ataque, o Atlético foi melhor. As duas chances claras criadas em bola rolando foi do Atlético. Cabeçada do Shailon nas mãos do Rossi e um chute do Emiliano Rodrigues que foi perigosíssimo. Não. E o Rossi fez a defesa. Além das chegadas pelas pontas que geravam cruzamentos, que geravam escanteios, entre outros lances de perigo. O Flamengo só tinha o Cebolinha pelo lado esquerdo. Todas as jogadas se concentravam no Cebolinha, ele pintava e chutava, ele pintava e tocava e era só. O Ronaldo nem defesa fez no primeiro tempo. Aí vamos começar a discorrer um pouco sobre o senhor André Luiz Schettino. É outro André, viu, gente? Pelo amor de Deus. Cara, começa um pouco com 10 minutos de jogo, o Haldane faz uma falta, com o jogador do Flamengo correndo contra a direção do gol, faz uma falta e leva um cartão amarelo. Já o jogador do Flamengo faz uma falta no jogador do Atlético correndo em direção ao gol. Não era chance clara e manifesta, mas era em direção ao gol. A falta foi por trás, era para cartão amarelo. O juiz não deu nada. Qualquer jogador do time do Atlético ou de qualquer outro time que passa por isso vai gritar com o juiz. Dá o cartão aí, seu filho. Vai tomar no meio do... Isso é normal. Se você vai sinalizar cartão vermelho... Você vai na súmula. Se você vai... Vai na súmula, aquilo é isso. A súmula tá pra aí. Pois é. E se você vai dar cartão vermelho pra todo mundo que faz isso, o jogo termina com 10 minutos. Porque não fica ninguém. Isso é normal do futebol, cara. O juiz tava tão nervoso, tão despreparado, tão patético, que ele chega e dá um cartão vermelho de cara pro técnico do Atlético. É tão bizarro o fato que o técnico do Flamengo, o Tite, discorda e tenta argumentar, porque não faz sentido, cara. O amarelo eu até entenderia. Tranquilo, normal. Coloca o controlar o jogo. Segura as pontas aí, fica na sua e segue o jogo. Agora, você não deu o cartão amarelo pro jogador do Flamengo. Não deu. Você dá o cartão vermelho pro técnico do time que tá sofrendo o problema, cara. Mas vai se... Beleza. Segue o jogo. Cartões amarelos pro Atlético, uma atrás do outro. O Guilherme é parceiro nosso lá do canal, do Victor Gader, lá no nosso canal. E tá aqui comentando com a gente. Se na voz o cara chegar e falar assim... Maravilhoso. Ele mandou eu duas vezes. Vai tomar no meio do... Porra. Aí, cara, o jogo segue... É cartão amarelo pro Atlético em toda falta que acontece e o Flamengo fazendo faltas claras por trás, nada. Nada. Se você não vier, se o cara vier falar pra mim que isso é natural, que o juiz não tava tentando desestabilizar o Atlético, cara, você me desculpa, boa pessoa você não é, se falar uma coisa dessa pra mim. Porque isso é claro e manifesto. Aí vamos falar da expulsão do Alex. Que o nosso André não tá lembrando, mas eu vou refrescar a sua memória, porque da minha ainda não saiu. O Pedro recupera, o Pedro recebe uma bola em lançamento de contra-ataque, mano a mano, contra o Alex. Na jogada, se você parar para analisar a jogada friamente, o Alex erra o bote na bola e pisa o pé no chão, firma o pé no chão. O Pedro bate no pé dele e cai. Não foi o Alex que atingiu a perna do Pedro. Foi o Pedro que chutou a perna do Alex, cara. Foi agora, o mesmo caso do jogo do Vasco. Mesmo caso do jogo do Vasco. Mas vamos lá. Eu posso até respeitar isso aí. Não, tudo bem. Ele obstruiu a jogada. Só que o Adriano Martins estava a 2 passos de distância. Ele não estava sozinho, Pedro. O Pedro estava em direção ao gol e nem era totalmente em direção ao gol. Estava longe e não era chance clara e manifesta. Ele estava em parelho com o Alex e o Adriano Martins logo atrás. Tanto é que quando o Pedro cai, o Adriano Martins já rouba a bola. Havia cobertura. Tinha cobertura defensiva. Então, no máximo, estourando, seria falta para amarelo. No máximo. Ele, despreparadamente, vai e dá um cartão vermelho.
pro Alex, prejudicando pela segunda vez, de forma injusta, o time do Atlético, que já tinha expulsado o técnico. Aí sai o miserável, sai para ir pro vestiário, e é claro que todo mundo vai mandar ele pra casa do cara. E aí ele vai e relata na súmula que ele se sentiu ofendido em sua honra. Vai tomar no seu... Véi, honra foi o que você desfez com o time do Atlético dentro de campo. Isso, você desonrou um time inteiro, uma torcida inteira com o trabalho e que você assim, fez. O Gabriel, e eu falei só no primeiro tempo até agora. Sim, e eu assim... Eu vou falar até um negócio de gíria, que o negócio foi tão louco. Gente, o bagulho foi tão louco. Tem até um mascote do Atlético. Eu acho... Gente, eu achei a criatura do Atlético, o dragãozinho. Foi lá. Xingou. Está na súmula. Xingou o André Luiz Schettino. Ô, Thiago, olha o último comentário do Guilherme. Eu achei um bom aviso. Porra. Cuidado, galera. Não, mas esse boné vou... aí, galera. Com esse boné aí, galera. Não, pera aí que eu vou pegar a súmula aqui e ver se não apareceu meu nome nela. Meu nome tá aqui, ó. Ó. Vico negado, ó. Xinguei. Me senti ofendido na minha honra. Vai, gente, disco, nossa, o juiz se sentiu ofendido. Desculpa, se todo juiz fosse fazer o que fez. Depois sentir ofendido a honra. Cara, já pensou se todo juiz fosse sentir ofendido a honra? Todo juiz. Tomar no meio do seu... não ia ter mais jogo de futebol, gente. Que, cara, qualquer falta, o jogador manda um vate não sei o quê, vai se não sei o quê, vá pra não sei aonde o quê. Cara, inclusive, eu achei aqui a sua, tá? É, você vai achar, tá ali. Ó, no rolo de papel higiênico, tem lá. Posso ler? Fica à vontade. Vamos, a gente não tem o segundo aqui, tempo. Observações eventuais. Gente, é ideia, mas, cara, do jeito que o papo tá bom, vamos indo. O papo tá ótimo, tá excelente. Relato que quando a equipe de arbitragem se dirigia ao vestiário após o término do primeiro tempo, o senhor Cláudio Cerqueira, preparador de goleiro da equipe do Atlético Goianiense, iniciou com gestos da torcida para que xingassem a equipe de arbitragem. Como se ele precisasse. Relato que após... agora bateu o astigmatismo aqui. Relato que após o término do jogo, quando a equipe de arbitragem se dirigia para o vestiário, foi abordado pelo mascote, identificado como senhor Paulo Marcos, proferiu as seguintes palavras. Seu filho da mãe, ladrões, vai tomar no seu copo. Após o término da partida, e antes da finalização da súmula, tomei o conhecimento através da rede social Instagram, @ plataforma verdinha, da Plim, tá bom? De declarações insultosas e ofensivas do atleta da equipe do Atlético Goianiense, senhor Luiz Fernando Moraes de São Paulo, Luiz Fernando que fez o gol na partida, as declarações dessas dadas em uma entrevista na qual transcrevo abaixo as falas do mesmo. Foi um grande espetáculo. Acho que quem estragou foi o árbitro. O árbitro hoje só fez M. Cagou o jogo todo. Já veio aqui mal intencionado pra mim. Aquele impedimento que teve, que ninguém sabe que impedimento é aquele. Tem um pênalti que não existe. Botam o cara pra vir aqui roubar nós dentro da nossa casa. Me importa me sentir ofendido a minha honra. Olha, então, sei lá, pode, sei lá, ser um árbitro de xadrez, um árbitro de tênis, que a gente sabe que no tênis... Vai apitar bocha? Também. No tênis tem muito silêncio, né? Então pode ser. Seja talvez o poste do nosso querido André Luiz. Lá na pracinha tem uma galera jogando dama, vai apitar lá. Provável que você vai ouvir uns palavrão também dos velhinhos lá. Improvável que seja torcedor do Atlético. Vamos pro segundo tempo. Porque isso é o primeiro tempo, cara. Vamos. Segundo tempo. O jogo começa e
o Atlético com um a menos, e você, torcedor do Flamengo, escuta, abre bem o ouvido para escutar, o Atlético com um a menos, mandando no jogo, tá? Mandando. O Flamengo tinha posse de bola, mas não fazia nada. Nada, tá? Nada. O Atlético recuperava a bola, tinha uma excelente saída, entrou o camisa número 21, confesso que agora não me lembro o nome, e as saídas todas pelo lado ali, pelo lado direito, com o apoio do Maguinho, que ainda não tinha sido expulso. Jogada pela direita, cruzamento, o Luiz Fernando sobe de cabeça, ganha na altura, cabeceia, faz o gol que o Flamengo não vinha tomando o campeonato carioca inteiro. O Flamengo toma o gol que ele não sabia o que era tomar. Gol de um Vamos time que sabe que propôs também, jogo. Galera. Campeonato carioca. Eu queria dizer aos pênaltis pra todo mundo que, assim como eu, colocou a defesa do Flamengo no Cartola. Apenas isso. Eu não coloquei a defesa do Flamengo, mas eu não colocaria nem se fosse contra outro time, porque eu sabia que isso ia acontecer. Eu não via pelos jogos do carioca, era o nível do futebol ali. Na Copa do Libertadores ele tomou gol. Ele tomou gol, cara. Na Copa Libertadores ele tomou gol. Então, cara, o Flamengo não tinha jogado contra um time. E aí, vocês podem falar, ah, você tá sendo arrogante, tá querendo engrandecer seu time. Não, cara. Eu tô falando porque eu vi em campo durante todos os 90 minutos. O Atlético jogou melhor. O Atlético jogou melhor com um a menos. Se você parar pra pensar, meu amigo, que pode estar duvidando disso, o Atlético era pra ter saído no segundo tempo com 3 gols. Fez um gol. Perdeu um pênalti e fez um gol que foi anulado. Eu vou falar dele. Fizemos o gol. O Luiz Fernando fez uma linda homenagem ao zagueiro Lino, que infelizmente faleceu na madrugada de sábado para domingo. Inclusive, no dia em que ele completaria 10 anos da conquista do Goianão, onde ele foi o herói do jogo. Ele acabou falecendo, infelizmente. Inclusive, deixo meus sentimentos à família e amigos. Ele foi lá, pegou a camisa, fez lá uma linda homenagem. Maravilhoso. E o Atlético continuou, cara. Rapidinho, fazer o comentário, como torcedor rival, né? Eu queria desprezar muitos torcedores do Goiás que acharam absurdo páginas do Goiás. Eu acho que até o próprio Goiás fez a homenagem. Muitos torcedores falando, pelo amor de Deus, isso é um absurdo. Nunca que um ídolo, colocaram como exemplo, um ídolo, um Corinthians ia fazer uma homenagem a um ídolo do Palmeiras. Nunca. Que é isso, cara? Não, gente, olha. Deus. Peço perdão. Olha, eu juro. Isso é humano, gente. Isso é humano. Você fazer homenagem para figuras importantes do futebol, que o Goiás, o Atlético Mineiro, o Vila, o Goiânia, o Goiatuba, o Goianese, o Morrinhos, eles estão todos uma unidade representada na FGF, que tem seus problemas, mas que é o futebol goiano. E o... Se fosse assim, os times aqui de São Paulo poderiam fazer homenagem ao Pelé, quando ele morreu. Só que aí também dá, a gente tem outras proporções. Já vamos colocar isso. Mas também devido proporções. Mas é homenagem ao ser humano, é uma figura relevante e importante na história do futebol goiano. E foi certo, todos que fizeram homenagem, seja com a camisa do Vila, seja com a camisa do Goiás, todos que fizeram essa homenagem. Eu acho que o Goiás fez homenagem oficialmente falando, porque eu acho que o Andrino fez uma homenagem, o Lucas Andrino, atual diretor de futebol do Goiás, ele fez uma homenagem, além de homenagear, agradecendo a ajuda que ele, que o... Gente, esqueci o nome, desculpa. Nossa, Lino. O Lino, perdão. Que o Lino fez. O Lino ajudou o Andrino na sua chegada no Goiás. O Andrino escreveu isso. Sim, o Andrino, cara, escreveu isso no Instagram. Os jogadores que o Andrino foi atrás, boa parte foram recomendações do Lino. Pô, cara. Gente, é uma questão humana. Só querendo fazer isso como representante, eu que faço parte de canais esmeraldinos, eu que sou torcedor declarado aqui, eu só fazendo isso é deixar meu desprezo e as homenagens ao Lino. Perfeito, perfeito. Cara, aí, nós vamos continuar ali no segundo tempo, porque o Atlético fez seu gol. Aí, vamos lá, torcedor do Flamengo, esse momento é pra você, porque o pênalti que foi dado para o Atlético, ele foi errado. Você viu tanto que o árbitro é bizarro, o árbitro tá totalmente bugado. O Rossi domina a bola numa jogada feita do lado direito com o Maguinho, cruzamento, e o Rossi domina a bola. Com isso, o Rossi tá saindo com a bola nas mãos e o Adriano Martins faz uma menção de encostar com a cabeça na bola. O juiz, se vê um movimento desse, ele obviamente vai falar, não, ó, falta, obstrução da jogada do goleiro, falta, lance livre indireto,
segue o jogo. Isso tem cartão. Isso é lance normal. Isso é lance normal. Pra impedir contra-ataque. Isso é lance normal de jogo. Formal, é uma falta normal de jogo. Tiro livre indireto. Só. Simples. Ele não marcou essa falta. Ele não considerou isso aí falta. Na sequência, o Léo Pereira tem uma atitude ridícula, infantil, de dar um tranco nas costas do jogador dentro da área com bola rolando. A bola tá rolando, então, cara, não tá parada. Entendeu? Pênalti, aí sim, isso é pênalti. Isso que eu achei bizarro. Cara, isso é pênalti. A atitude do Léo Pereira foi infantil. Total. Infantil. Total. Total. Infantil e assim, pô, pênalti quatro. Mas isso aconteceu por erro de arbitragem contra o Flamengo, tá? Eu não isento o fato, não vou falar que só o Atlético, só foi o Atlético que sofreu erro, porque esse árbitro é uma piada de mau gosto. Ele cometeu esse erro, houve o pênalti de fato, porque ele não deu a falta, aí ele foi lá e deu o pênalti, e o Shailon foi e perdeu. E aí tem muito torcedor do Flamengo que fica colocando, ah, você tá chorando de derrotado, o Shailon desperdiçou o pênalti, teve oportunidade e vocês não venceram porque desperdiçaram. Você tá esquecendo que logo depois, numa jogada de falta, cruzamento, o Emiliano Rodrigues cabeceia pra dentro da área, o Romão cabeceia pra fora da área, tentando colocar no meio, e o Baralha faz o gol, meu amigo. Você esqueceu disso? Você esqueceu que o Atlético fez um gol? Ele não precisava do pênalti. O pênalti desperdiçado foi ruim, mas o Atlético ainda venceria, porque ele fez o gol e o árbitro fez uma pataquada que é pra mandar ele pra... Porque tem VAR, cara, e o VAR passa no telão, lá no estádio, e todo mundo viu, a linha é a mesma. Não tem milímetros ali, cara. E, não, e além de pra piorar... Ele ficou sem a dúvida, Gabi, porque a imagem... Que na imagem, eu acho que os caras descontam o braço, gente. Não faz prato dentro do jogo, não é? O sua anta... Não, braço, não conta impedimento. O sua anta de apito na mão... não sei se você sabe a regra, o seu animal... O escanto... Ó, a gente fica com raiva, né? O impedimento é marcado na altura do ombro do atacante contra o pé do adversário. Pelo amor de Deus, isso é tão básico. Qualquer criança sabe disso. E você, seu energúmeno, foi fazer uma linha. Eu não tô falando nem com o André Luiz, que nem é ele o responsável. É aquele miserável do VAR, que eu esqueci o nome agora. Away, lá, o nome dele quase Away. Aquela porcaria. Tá. Esse miséria me passa a linha no braço do Emiliano pra tentar achar pelo em ovo, pra não dar o gol do Atlético. Porque é uma vergonha pro Flamengo perder com um a menos, jogando mal. Então, eu acho que até a linha, até a linha no braço era a mesma linha. Até a linha, a linha no braço ainda era a mesma linha. Se fosse no ombro, ficaria claro que não tava. Mas foi no braço, ficou a mesma linha. E mesma linha é gol, seu anta. É mesma linha, é gol, seu burro, cacete. É gol. E aí, ele anula um gol legal do Atlético, que faria com que o Atlético ficasse com vantagem e jogaria mais fechado. E como o Flamengo não tava fazendo porcaria nenhuma mesmo, jogando pra frente, com o Atlético fechado, muito menos. Muito menos. O jogo seguiu, o Atlético já abalado, sem o seu comandante na beira do campo, fez substituições, renovou ali o time pra dar mais um pouco de fôlego e levaria tranquilamente o jogo pro 0-0. Num cruzamento que é feito na área, o Marinho tira a bola... Hã? 1-1. 1-1, perdão, levaria 1-1. Levaria para 1-1. Cruzamento é feito na área, o Maguinho sobe mais que o Bruno Henrique, e no movimento de impulsão com o braço, ele acidentalmente acerta o jogador. Então, esse lance, cara, é o tipo de lance de pênalti que o juiz ele se assusta pelo impacto, pelo resultado, e não pelo que aconteceu. Enfim, um árbitro aí, cara, que, cara, até eu fiquei com raiva do imbecil, que assim, cara, é sempre assim, o árbitro aqui no Brasil sempre se assusta com o resultado. Ele nunca analisa a disputa do lance. Não, foi uma dividida de igual para igual. Foi uma dividida de cabeça? Foi uma dividida de cabeça. Então, ó, não é pênalti por conta, foi uma dividida e tal. O cara ali levou a pior, ó. Azar dele.
Cara, futebol é jogo de contato. Alguém vai se machucar eventualmente? É normal, cara. É normal, não tem o que fazer. É jogo de contato. Mas vamos lá, vamos lá. Eu vou ser bem analítico com relação a isso. Vamos começar pelo fato do juiz, já, como você falou, se assusta com o evento. Assustou com a intensidade do problema. Segundo, o Atlético estava jogando como visitante. O juiz nervoso, a torcida gigantesca, chiando, o juiz já ficou... Já estava desse jeito no primeiro tempo. No segundo tempo, ele estava faltando se defecar no meio do campo. Daí ele pega, ó, analisa isso lá no VAR. O VAR fica 3 minutos passando a mesma cena. Aquela mesma cena do cara subindo de costas, muito mais alto que o Bruno Henrique. Há um resvalo do braço dele no Bruno Henrique, que é um acidente de trabalho. Cara, acidente de trabalho, tá? O cara pode até mesmo levar no fato, que aí eu vou aceitar, numa boa, eu aceitaria numa boa, se ele vira e fala assim, como você mesmo falou, André, ele vira no microfone e fala assim, houve um choque acidental, porém o acidental ainda assim é considerado falta, por isso vou marcar o pênalti. Se ele fala isso, cara, eu calo a minha boca. Tranquilo, cara, de boa. Cala a boca nesse lance, né? O resto do jogo ainda deu problema, mas nesse lance aí é o quê? Nesse lance eu calo a boca. Se ele faz isso, eu calo a boca, tá? Essa justificativa, eu ainda engulo. Agora, a sequência dos eventos, ele dá um cartão vermelho e faz um movimento de cotovelada, como se indicasse que o Maguinho... Que o Maguinho não fez. Cotovelada. O movimento que o Maguinho não fez. O Maguinho não fez o movimento. Ver, cara, porque ele pula, ele faz um movimento de impulsão, né? Que você pula. Cara, Ô, Gabi, e assim, eu acho que às vezes a arbitragem tem que estudar um pouquinho de física, né? Porque você não consegue pular, tipo, todo encolhido. É, vou pular assim, ó. Você dá aquela bica de asa pra buscar uma impulsão e uma melhor, como eu posso dizer, uma melhor estabilidade, assim, no ar, no momento da dividida, tal, nesse sentido. Bora, gente. Pô, Pelo amor de Deus, cara. Isso aí é tão roubado, é tão nojento, nojento. Eu fiquei absolutamente embasbacado com o que eu tava vendo em campo. Não bastasse tudo que eu já tinha visto, tudo que eu já tinha visto, eu tava passando por aquilo. O Atlético teve dois gols, um anulado errado, perdemos um pênalti, poderíamos ter vencido o Flamengo de 3-1, com um a menos. Vocês estão entendendo o que eu tô falando? Pegar um dos melhores times do Brasil, que é o Flamengo. Da América, perfeito. Que é o Flamengo. Jogar contra eles, com eles jogando em casa, porque, vai se... Essa rodada era do Flamengo. A gente tava jogando fora de casa, a gente tava jogando como visitante. E meter 3 gols neles, com um a menos, cara, isso só mostra... Que aí é o lado positivo, que a gente tem que olhar o lado positivo da coisa, o quanto o Atlético está preparado para o campeonato. Porque o Atlético veio com um elenco bem montado, um elenco muito bem construído, com um trabalho muito forte feito no staff do Atlético. Inclusive, tem uma empresa que trabalha com futebol sul-americano que vai lá fora buscar boas peças para o Atlético. Que é um trabalho que o Adson faz maravilhoso e que faz a gente ter orgulho de ver o Atlético jogar. Porque o Atlético propôs o jogo contra a excelentíssima equipe do Flamengo, que a gente tem que sim dar o braço a torcer, que é uma das melhores equipes do Brasil, tá? Não fez um grande jogo contra o Atlético, porque o Atlético mandou, o Atlético foi superior no campo, tá? Mas com tudo que aconteceu, a gente acabou perdendo, e aí eu sou obrigado a ver um monte de torcedor diminuindo o que aconteceu e falando que é choro de derrotado. Cara, eu te dou um dossiê aqui, mostrando tanto que você, torcedor do Flamengo, deveria ficar preocupado com o seu time, porque o seu time quase perdeu de 3-1 para um time que voltou da Série B jogando com um a menos. Você faz ideia do quanto que isso é bizarro? Então abre seu olho, em vez de ficar falando que o torcedor tá reclamando, abre o olho pro seu time fraco que você tá tendo aí na mão, que era para ser um timaço com as peças que tem, porque tem peças de excelentíssima qualidade individual. O Flamengo tem cada jogador ali que seria titular em times da Europa, tá? Então é um timaço que não jogou bem contra o Atlético. O Flamengo de time reserva é mais forte que... 50% da Série A. 50? Que isso, gente? Eu acho que o Flamengo, o time reserva do Flamengo consegue fazer um mano a mano equilibrado com o Palmeiras titular, gente.
Eu não sei quem ganha num tete-a-tete entre o titular e o reserva do Flamengo. Eu não sei. Vai dar um empate em 3x3. Um mano a mano, se a gente faz uma brincadeirinha aqui, um contra um aqui do elenco reserva do Flamengo com o elenco titular do Palmeiras, tem briga. Fica 7x6 pro Palmeiras. 7x6, né? 7x6, fiz a conta certa. É um timaço. Não fiz. Flamengo 5x3. Tá? Flamengo é uma seleção. Entenda isso, Flamengo é uma seleção. Só que enfrentou um time extremamente bem treinado, um time muito preparado, que veio pra essa Série A, não foi pra fazer figuração, não. Tá? A gente não veio pra fazer figuração. Pode ser que no decorrer da temporada a gente perca aqui uma peça ou outra, o time se desequilibre. É do futebol. Mas a gente entrou nessa Série A preparados para jogar com quem fosse. E a gente mostrou isso na prática, jogando contra um Flamengo campeão carioca, que tem um timaço e treinado pelo melhor técnico brasileiro, na minha opinião. É o Tite. Tá? Tudo bem, eu sei que carioca não é essas Coca-Cola, mas enfim. Uhum. A gente tem que respeitar, porque ali tem bons times e bons jogadores. Mas, cara, aí... Você, cara, que virar pra mim e falar que o Flamengo teve méritos na vitória, você vai me desculpar. Me perdoa, cara, mas eu não vou aceitar isso nunca. Você me perdoa. Não tem cabimento. Eu sou a voz aqui nesse programa, fora, né, de Goiás, né? Que tá com o sul daqui de São Paulo. Eu vi o VT, o Atlético merecia a vitória também. Mas assim, é aquilo, né, Gabriel? Coisa do futebol. Eu sei, outros fatores que não deveriam acontecer com o Atlético aconteceram. Agora o Atlético buscar a recuperação na próxima rodada contra o Botafogo, que eu acho difícil. Mas que, cara, o Atlético, acho que essa temporada não vai passar sufoco, que nem nas outras participações. Claro, tudo bem, quando caiu na última vez, tava com a Sul-Americana, o Atlético tava indo super bem na Sul-Americana. Deu azar ali de, cara, não dá tempo de não ter dado tempo de ser recuperado a brasileira. Tiago, rapidinho, Thiago, só queria fazer uma pergunta pro Gander, rápida. Se ele tem novidades sobre as possíveis transferências do Shailon. Se saiu alguma coisa? Não, houve realmente, assim, algumas especulações a respeito. Atlético Paranaense, Vasco, até Santos. Mas nada fluiu. O Atlético não tem interesse nenhum em liberar, a não ser que pagar a multa. E vai ter que pagar a multa e fazer outras coisas. Porque vai ter que oferecer mais do que o Atlético está oferecendo para o Shailon. Porque para o Shailon, o que o Atlético está oferecendo? Além de um ótimo salário que ele tem aqui, o Atlético oferece para ele protagonismo. Coisa que ele não vai ter em nenhum outro time. Saca? Ele pode... E claro, o dinheiro às vezes conta. Você sabe muito bem, Fernando. Mas enfim, o dinheiro conta bastante. Mas... existe uma identificação, existe um conforto muito bom para ele aqui, porque ele joga tranquilo, ele joga com a confiança da direção, da comissão técnica, do próprio torcedor, que voltou a ter muita confiança no futebol dele. E ele tem um bom salário e joga, e faz bem o trabalho dele aqui, faz muito bem. E, claro, se alguém aparecer querendo pagar aquela multa, que é baixa, na minha opinião, inclusive... Eu ia falar isso. Baixa. É que 9 milhões de reais? Eu acho que é mais ou menos isso, assim, 7 a 9 milhões de reais. É baixa. Se alguém pagar, fazer o quê? O staff do Shailon concordando com a negociação, cara, boa sorte, você vai ser feliz. Vou ficar feliz com isso? De forma nenhuma, porque vai ser uma perda técnica gigantesca pro Atlético. Mas a gente sabe que futebol é negócios também, então não tem o que fazer. Só que, assim, por enquanto, tá tudo tranquilo. A presença dele no Atlético segue tranquila, ele segue sendo o jogador responsável pelas finalizações e cobranças de pênalti. Perdeu um pênalti, cara, que o Rossi ia pegar, você vai no gol. Tá? O Rossi, goleiraço do Flamengo, pulou na bola, foi no canto correto, provavelmente ia pegar a bola se vai no gol. Mas nem precisava do pênalti, porque a gente tinha um gol, né? Faltou, cara. Né? Tá nesse ponto mesmo, Gabi? Tá nesse ponto? Rapaz. Ele é o maior participação em gols do mundo em 2024. Vou falar o quê? Um rápido comentário agora. Quem se interessou, pra mim ainda, a maior vergonha desse jogo foi o Serra Dourada no sentido político do governo do estado. Mesmo com o que aconteceu dentro de campo, o governo do estado liberar o Serra Dourada só pra ganhar dinheiro em cima de flamenguista
em detrimento do nosso futebol, pra mim aquilo é uma vergonha, isso é uma vergonha. E quem se interessar nesse assunto, eu convido que pesquise o perfil do Gerliezer Paulo, o Gary deve conhecer muito bem, no Twitter, e tem um texto com a foto do bandeirante, que é lado bom, lado ruim, é o símbolo do estado de Goiás, do bandeirante Anhanguera, onde ele faz uma analogia entre o bandeirante chegando na tribo indígena e o carioca, o Flamengo, chegando, no chegando em Goiânia, numa analogia de como de receber, de se deteriorar para receber o de fora. Exato. Eu convido para quem para lerem esse texto, esse texto curto, para quem se interessar nesse assunto. E vamos seguir que a gente está atrasado, eu acho. Pelo menos serviu de aprendizado, porque o árbitro deixou claro que não vai ter mais jogo no Serra. Já deixou bem cavalo, não vai mandar jogo no Serra. Não dá certo. Eles, juro, ô Thiago, ficamos um mês, o Atlético ficou um mês tentando preparar aquele passo pro jogo. Um mês, cara, e não conseguiu arrumar aquele passo. O Ascioli, ele tem um tratamento particular, muito, muito proprietário do Atlético, que faz lá o cuidado do gramado diário, um negócio muito cuidadoso, muito, muito criterioso. É um dos melhores gramados do continente sul-americano. Os estádios das equipes goianas são muito bons. Os estádios, minutos. A Serrinha é exemplo de segurança. A CBF ano passado foi lá. O gramado da Serrinha é ótimo. Não tem problema da reforma que ainda não acabou. O Ascioli mesmo. São exemplos. O Oba, por mais que... gramado melhor que até mesmo o Maracanã, que já vem de um tempo passando por esses problemas, né? Uhum. Desculpa aí, galera, a exaltação. Eu costumo ser ponderado, eu costumo fazer comentários muito focados na parte técnica, tática. Vocês me conhecem meu trabalho, mas o que aconteceu no domingo não dá pra deixar passar em branco. Não dá pra gente simplesmente omitir. Hoje tá liberado. Porque, cara, hoje tá liberado. Qualquer coisa depois eu me viro pro Ivan. Eu faria o mesmo se eu tivesse uma dimensão no passado, cara. Exemplo. Aconteceu coisa nesse. Não, eu acho que não tão escancarado, mas aconteceu coisas nesse sentido com o Goiás também. A gente que é futebol goiano. A gente que é do futebol goiano, a gente é acostumado. Infelizmente, a gente é acostumado, a gente que é do futebol goiano. Goiás Flamengo ano passado foi uma piada. Nunca mais a escala de dimensão esportiva coloca eu e o Gader juntos. Porque a gente transformou isso aqui no bate-debate goiano. No DEGO. Sim, ainda precisamos falar de mais um. Quatro jogos, rapidamente, vamos falar passado em Atlético Paranaense e Cuiabá. 4-0 para o Atlético Paranaense, amigos. Gols de Pablo, Canobio, o Léo Godoy e o Márcio Bilani. O Atlético já começando a demonstrar suas vasinhas de fora. Mas o Cuiabá também, que não entrou um dia tão legal, né? Jogando dentro da Arena da Baixada, né? O Cuiabá é uma equipe que fez um campeonato mato-grossense bem razoável, foi campeão. Mas não fez um grande campeonato com o Mato Grossense. União Rondonópolis nadou de braçada. União Rondonópolis foi o primeiro colocado na classificação geral da primeira fase. E com folga. Ele terminou com 5 pontos de distância. E jogando bem. Ele enfrentou o Goiás e o Atlético aqui. E a gente tem que lembrar, cara. Goiás e Atlético são equipes. O Goiás, por mais que não estivesse ainda com os reforços que o Andrino trouxe, mas é o Goiás. É uma equipe que jogando em casa sempre é muito forte, muito qualificada. E estava com um jogador em ótima fase, que é o Paulo Baia. Então fez um grande jogo, venceu a União Rondonópolis. E pegou o Atlético, que é um time montado para jogar um bom jogo. O último bom jogo que o Goiás fez no ano, inclusive, tá? Hã? O último bom jogo que o Goiás fez no ano. Até agora não jogou com o Zanardi. Mas agora vai conseguir com os reforços que vieram. E depois jogou. E antes disso, jogou contra o Atlético, que é um time montado para a Série A. E fez um grande jogo, mesmo que perdeu por 3-1, mas fez um grande jogo. E aí pegou na final, a final foi muito pegada também entre as duas equipes, o Cuiabá conseguiu o título, mas não foi fácil, e começa esse bem, né, na Sul-Americana, com bons dois resultados iniciais ali bacana, mas pegou o time que para mim é candidato a título, que é o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense para mim é candidataço a título, tá? Vai brigar com Palmeiras, Flamengo, Atlético Mineiro, tranquilo para mim. Que assim, inclusive, parece que aprendeu na fórmula de disputar o Brasileirão, montou um time bem qualificado para isso, né, André? E agora nós vamos ver agora na prática, né? O que, que o Atlético faz com o Cuca no comando, né? E já parece que tá começando ali a tirar um pouco daquela radiação que teve quando eles estão contratados.
É isso que eu ia dizer. O Cuca tem problemas que eu acho que não precisam ser reiterados, não precisam ser repetidos. Sim. Na verdade, precisam, mas devido a... precisam ser repetidos, precisam ser reiterados, precisa ser lembrado o que ele fez. É, já foi, o caso já foi anulado, já foi engavetado. Não, se ele chegar na frente da... Vou dizer como disse o PVC numa vez que eu vi uma palestra dele lá na faculdade. Se o Cuca chegar assim, com uma algema que ele comprou na mão, na frente da Suíça, a Suíça não prende ele. Então não tem o que ele fazer, não tem o que ninguém fazer. Tem que ser reiterado o que o... Tem que ser relembrado isso. Eu acho que o Cuca teve uma menção de pedir desculpas ou de reintratação quando ele chega no Atlético Paranaense, na entrevista coletiva dele de apresentação, se eu não me engano, não acompanhei, mas lembro das notícias. Sim, sim. Dito isso, pra mim o Cuca era na época em que ele treinava, né, até 2021, que ele treinava com, digamos, com podendo treinar, digamos assim. Cara, pra mim ele era o segundo melhor treinador brasileiro que se tinha atrás do Tite. O Cuca, ele é um treinador... É o maior treinador da história de um time gigantesco que é o Atlético Mineiro. Campeão de Libertadores, campeão de Copa do Brasil, campeão de Brasileirão. Duas vezes campeão de Copa do Brasil, se não me engano. Cara, é um treinador que chegou, que consegue fazer trabalho rápido. O maior problema do Cuca, na verdade, é fazer trabalho longo. O Cuca, se fica mais de 2 anos no time, o time desanda. É engraçadíssimo isso. O Atlético Mineiro é a prova disso. É um treinador que sabe fazer trabalho rápido. É um treinador que tem suas qualidades, que, desculpa, são inegáveis. E é um time com muita qualidade, que é o time do Atlético Paranaense. Tem peças muito boas, que é o Canóbio, que é o Canóbio, o Pablo, o Mastriani, o goleiro Bento. Viu que vê, né, Pablo? Muito bom. Eu vinha comentando com o Thiago antes de você entrar, Gada, uns 20 minutos antes do programa, que eu avisava Canóbio no Cartola. Eu avisava. Eu acho que eu coloquei, inclusive. Canóbio fez 17 pontos. Eu estava avisando o canal do Cartola. Quem me escutou se deu bem. Mas é isso. E é um time que entrou como candidato. O Cuiabá, para mim, é o terceiro time mais provável de cair agora nessa primeira rodada, de cair para o segundo da Série B. Eu acho que o sonho de verão, que não foi sonho de verão, foi um sonho de 3 anos, o Cuiabá vai acabar, a não ser que ele traga um treinador no estilo Antônio Oliveira, que vá fazer, vou dizer milagre, mas vai fazer um ótimo trabalho com esse elenco do Cuiabá para conseguir manter na Série A. O que é curioso, né? Porque o Cuiabá continuou com praticamente o mesmo elenco do ano passado, que fez uma grande Série A, né? E não consegue render nesse ano. Parece que só rende com o Antônio Oliveira. O problema é que o único reforço aí que não tá mais no Cuiabá, né? Tem o Antônio Oliveira que vinha fazendo esse belo trabalho, inclusive agora o Atlético Paranaense vai liderar, pelo menos até amanhã, né, essa primeira rodada do Brasileirão, que amanhã, inclusive daqui a pouquinho a gente só vai dar o palpite do jogo de amanhã, né, que vai ter Fluminense e Bahia, né, o Bahia recebendo o Fluminense. Vamos agora para Corinthians e Atlético Mineiro. Só que eu vou pegar meu travesseiro. Olha, aproveitando para fazer a ligação entre Corinthians e Cuiabá, o Antônio Oliveira fez uma menção muito engraçada na entrevista coletiva, eu acho que vocês devem ter visto, que ele chegou no... Acho que é o dono do Cuiabá, eu acho que não é presidente, esqueci o nome dele agora. O dono do Cuiabá chegou e falou, pelo amor de Deus, só não vende o Ranieri. E o dono foi lá e vendeu o Ranieri. E onde está? E o Antônio Oliveira, logo após dizer isso, ele disse... Graças a Deus, obrigado que ele vendeu o Ranieri. Teve a crítica ali do Ranieri quando chegou no Corinthians, que o Mano Menezes falava que teve uma bola que chutou no jogo do Paulista, né, que parece que estava no Cuiabá, mesmo que não totalmente Cuiabá, que eu acho ridículo, né? Mas enfim, vamos falar do jogo do Corinthians, né? E assim, o Corinthians fez até um bom jogo ontem dentro de casa, porém assim, o Negader e André, Corinthians ainda vem sofrendo um ataque, ainda não consegue ter um time que produz muito bem as jogadas, mas falta um pouco ali mais de qualidade na hora de concluir a gol ali, traz um pouco mais de perigo pro gol adversário. Então foi que ontem de 14 chutes, apenas 2 foram no gol. O Atlético ontem um pouco mais acuado, muito mais nervoso, o Atlético Mineiro, né, com um jogo muito nervoso das duas equipes. E que, cara, ali o que faltou foi falta e cartão amarelo, né? Tivemos 12. Também outro jogo que a gente pode questionar ali é a questão da arbitragem, né? O André e Victor. Fica à vontade aí pra comentar. Me permita que
começar falando que a gente teve todo aquele... Eu discursei aqui sobre o Flamengo, né, e o Atlético, mas a gente vê há muitos anos uma passada de pano assim, gigantesca para as atitudes do lateral Fagner. O que o Fagner faz em campo, e uma vez ele já deu uma declaração falando assim que ele não gostava de ser rotulado como desleal. Mas, cara, você me desculpa, cara. Mas o que você faz, infelizmente, só pode ser adjetivado como lealdade. Eu tenho que lembrar que do outro lado é um profissional que está jogando futebol com você. Aí o que você vê? O cara entra... Isso é tão comum que já virou quase folclore no futebol do Corinthians. Todo jogo é uma bola, é uma canelada, é uma cotovelada, é uma joelhada, é uma solada. Ele conseguiu ser expulso num amistoso contra o Londrina, cara. Um cara desse não precisa ser tratado. Tipo, você tem que tratar seu nervosismo em campo. Porque o que o Fagner faz não é raça. Tem muito torcedor que fala, ele é raçudo. Não, meu amigo. Raça é o que, por exemplo, você vê o Ralf fazendo Vila Nova. Fazendo Corinthians e faz no Vila Nova. O Ranieri no Corinthians. O Ranieri é um grande raçudo. É, vamos longe, o Ranieri. Que é um jogador que chega junto nas divididas, que é um jogador que chega para matar a jogada, mas sempre de maneira leal. Tanto é que você não vê ele tomando cartão. A coisa mais difícil do mundo é o Ralf e o Ranieri tomar cartão. Saca? E aí você é obrigado a ver o jogador Zaratio, que inclusive mandar um abraço aqui pra minha amiga Isabela, do Galo Doido, né? Torcedora do Galo Doido, que acompanha meu canal. Ela comentou lá no canal que o Zaratio saiu com a perna toda rasgada. Pô, cara. Sim, tem imagem. E é tipo. Assim, você fica meio em choque, assim, pô. Você vê um buraco na perna do Zaratio. E assim, gente, eu acredito, aqui, ó, o Igor Pereira da Cruz, assim, ele distribuiu o cartão, mas acho que ele ainda teve alguns momentos para meio passivo demais, né, o Gader e o André, você tava continuando o Gader, ele ainda foi um pouco passivo até demais, né, em alguma tomada de decisão. Foi um erro que seria um erro bem crasso para a partida, porque deixaria o Corinthians com a menos boa parte do jogo, facilitaria para o Atlético, não quer dizer que ele ganharia o jogo, mas enfim, né, seria uma questão que alteraria sim o rumo da partida. Mas dito isso, o joguinho ruim, pelo amor de Deus, cara. Nossa Senhora, que joguinho mais ou menos, eu fiquei com sono. E é decepcionante esse jogo. Desculpa, gente. O Corinthians é muito forte em casa. Beleza, legal. Mas a defesa do Corinthians, ela é uma defesa que falha, mesmo contra o Oliveira. Uma defesa fraca que vem desde o Paulista nesse sentido. E quando se tem Hulk e Paulinho no ataque, você tem que pegar defesas fracas e fazer gol. O Milito vem muito bem no trabalho do Atlético Mineiro. Ele vem fazendo bons jogos nesse começo de trabalho. Esse jogo era pra fazer, pra ter gol, no mínimo. Ter gol. Era pra, gente, Hulk e Paulinho, numa defesa. Meu cartão. Ainda não encaixada, digamos. Assim, uma defesa em construção. Ainda não encaixada, cara. Hulk e Paulinho, porque no segundo turno vai ser difícil fazer gol. Acho que o Antônio Oliveira sabe defender. Se encaixar essa defesa, vai ser difícil fazer gol. Falando do ataque do Corinthians, que o Thiago puxou bem no chegando, cara, quando chega o Pedro Raul, eu falo, nossa, vamos ter um negócio novo no futebol brasileiro que a gente só via no Galo, uma dupla de ataque encaixada pra conseguir prevalecer as melhores características de ambos os jogadores, Pedro Raul e Roberto. Pedro Raul é um jogador diário, o Pedro Raul é um jogador que sabe fazer gol. E o Pedro Raul, ele ficou muito marcado por aquela passagem curta do Vasco, que era o Vasco completamente destruído. Ele sentiu uma pressão de um Vasco ruim, que a pressão caiu em cima dele, porque ele era o batedor de pênalti e errou o pênalti. Beleza, errado. O que é isso? Errou o pênalti. É lógico que tá errado. Mas, cara, desculpa, um cara que faz 20 gols pelo Goiás, num Brasileirão Série A, não é um cara que não sabe fazer gol, gente. O Perol sabe fazer gol. Na hora de a bola bater na cabeça dele entrar no gol, na hora dele dar um chute de primeira e entrar no gol, o Perol sabe fazer isso. E o Roberto sabe muito bem buscar jogo.
Gente, sabe uma coisa? Eu acho que sente muita falta de jogadores como, por exemplo, Apodi, Guilherme, que estavam juntos com o Pedro Raul no Goiás, e municiavam ele, porque o Ranieri, ele tem um bom passe, mas não faz isso. O Yuri Alberto também não faz isso. Saca? Assim, o Gader, inclusive, o Corinthians solta ali um jogador ali que nem tinha com o Renato Augusto. Exatamente. Ele sempre fazia aquele passe mais decisivo, deixava o cara na cara do gol. Só empurra pro gol. O Corinthians não tem mais isso. E isso também dificulta o jogo do Corinthians, onde até mesmo os atacantes têm que vir para construir a jogada. Certo? O Corinthians. A jogada que eu vi. O Corinthians tem dois jogadores que foram recém-contratados para tentar substituir o Renato Augusto. Com algum pouco mais de ofensividade, que o Renato Augusto não conseguia fazer devido à questão física dele. Que é o Garro e o Coronado. Camisa 10 é muito difícil de encaixar em esquema tático. Muito difícil. O Gader vai lembrar muito bem de Guilherme Marques no Goiás ano passado. Demorou 6 meses para encaixar e se tornou o segundo meio-campista com mais movimentos de gol do Brasileirão Série A. Atrás apenas do Rafael Veiga. Camisa 10 é muito difícil de encaixar. O Garro, todo mundo achou que encaixou, só que o Garro ele vem muito buscar essa bola na defesa. Ele sai muito perto da área e não consegue não consegue dar esses passes muito pro Alberto e pro Pedro Raul. Eu acho que daria pra jogar os dois. Eu acho que daria pra jogar os dois juntos. Aí é uma questão contra o Oliveira, mas eu acho que daria pra jogar os dois juntos. Se não der pra jogar os dois juntos, eu acho que consegue fazer essa dupla de ataque. Um revezamento entre Pedro Raul conseguir pegar a bola aérea do chutão, colocar no chão e tocar pro Yuri Alberto em velocidade, ou o Yuri Alberto vir buscar a bola no meio de campo e fazer essa bola chegar no Pedro Raul para um melhor condição de fazer gol. Essa dupla, ela é uma dupla de dois atacantes com características muito diferentes, consegue se complementar muito bem. Eu fiz um jogo aqui pro Dimensão, Internacional de Milão e Juventus. Na hora que o Pedro Raul é anunciado pelo Corinthians, eu lembro na hora da dupla, logicamente que devido às exageradas proporções, de Turan e Lautaro Martínez. Cara, são características muito parecidas. Eu acho que o Lautaro sabe fazer gol melhor do que o Roberto, mesmo em proporções. E o Pedro Raul sabe fazer gol melhor que o Turan em proporções também, que o Turan é bom de perder gol. Mas, gente, são características que complementam. E o Otto Oliveira tem que aproveitar isso. Deixar de Pedro Raul de 9 e Yuri Alberto de lado, gente. O Yuri Alberto, pelo menos nos jogos que eu assisti, tá? Posso estar enganado, vocês me corrijam. Mas ele tem tido muita dificuldade de acertar o passe, cara. Quando ele tem que fazer um passe, é muito difícil. Então, o Yuri, eu sinto que ele... Eu acho que ele tá ainda se... Não vou dizer acostumado, mas ele ainda tá ali meio que tentando fazer novas funções nesse time do Antônio Oliveira, que não fazia antes do Mano Menezes. Eu sei que o Yuri ainda tem esse tipo de dificuldade, que antes ele era um novo mais classudo, de empurrar a bola pra dentro do gol, aí tipo, chegou o Pedro Raul, que é um pouco maior que ele, certo? Tem questão de estatura, que consegue fazer a TV junto de boa, e o Yuri ficou um pouco mais de lado ali, pra tentar dar um pouco mais de velocidade. Então, assim... O Corinthians, o Yuri, acho que ainda está nesse processo de adaptação em um novo, um novo esquema aí do Antônio, né? Que está indo muito bem, mas ainda tem alguns pontos a melhorar. Quer complementar o André? Quando ele aposentar, ele aprende. É aquilo. Ele tá, mas eu acho que ele consegue, mesmo se adaptando, como você disse, Thiago, ele ainda tá, ele consegue estar mais confortável do que o que ele fez durante o ano inteiro do ano passado. Colocar o Roberto, que é um cara... Uhum. Poxa, um cara... Não é trombador. O Roberto não é um cara trombador. Colocar ele pra trombar com o defensor, acabou. Acabou. E um ano o Roberto foi de promessa, jogador vai jogar Premier League, fez... O Gader vai lembrar muito bem do que ele fez com o Atlético Goianiense na Copa do Brasil. Uhum. Pelo amor de Deus, tira esse cara do meu time. Eu prefiro o Júlio Furque. Eu escutei gente falando que eu prefiro o Júlio Furque. Cara, vamos colocar as devidas informações pra gente ficar também demorando sonhos pro torcedor do Corinthians. O Yuri Alberto, no jogo contra o Atlético, ele pode dar metade dos gols todos pro Renato Augusto. Porque quem dominou aquele jogo foi o Renato Augusto. O Renato Augusto deitou e rolou naquele jogo. Porque auxiliou muito na construção ali dos jogos, das jogadas ali. Assim, o Renato Augusto sendo o Renato Augusto, né, da parte dele ali, que poucos, mas só pra completar aqui, o Yuri Alberto,
o Iralberto do ano passado não teria feito gols, mesmo com o Renato Augusto fazendo o que fez. Não, é que não, não sei que não teria, mas ele teria mais dificuldade. Ele teve muito dificuldade. Ele errava gol na cara, gente. Tá certo. Gente, 11 da noite, papo tá bom, mas vamos dar acelerado aqui. Próximo jogo, vamos comentar aqui rapidamente, é Cruzeiro e Botafogo. Hoje o Cruzeiro bateu 3-2 na equipe do Botafogo. O Cruzeiro que vinha ali, sendo um time de sensações ali do Campeonato Mineiro, chegou na final, acabou perdendo com o Atlético Mineiro. Começou bem o Brasileirão, vencendo o Botafogo, que desde a crise ali de não ter se classificado para as fases finais do Carioca, também já começa ali tenso. Tenso até mesmo nas questões ali do John Textor ali, de fazer as denúncias com inteligência artificial, sei lá. Uma crise, uma pequena crise no Botafogo, mas assim, o Gabriel André, Cruzeiro aí mostrando um bom projetinho aí, que no Brasileiro vai ser aquele timinho que tinha dificuldade de fazer gol temporada passada, e parece que tá um time que só precisa ali um pouco mais de organização defensiva, né? Deixa eu começar agora, Gader, rapidinho. Eu fiz um jogo do... Eu achei engraçado que o Thiago falou. Não, vamos acelerando agora, vamos falar do Botafogo. Cara, é complicadíssimo falar do Botafogo acelerar. Nossa, o primeiro jogo do Botafogo e Aurora aqui pela Dimensão. Cara, eu acho que foi o pós-jogo mais longo que eu lembro de uma transmissão do Dimensão que eu fiz na minha vida. Que eu fiz e que eu vi. Cara, eu acho que ficou eu, Pedro Canella e... Nossa, mil perdões, eu esqueci o nome do host que tava na transmissão. Mas ficou eu e o Pedro Canella. O narrador não costuma fazer pós-jogo. O narrador não costuma ficar falando fora da partida. Todo mundo gosta de falar tragédia. Cara, a gente ficou uns 40, 30 minutos pós-jogo falando do Botafogo, cara. E aí eu convido, né, quem quiser, vai lá, pesquisa Clube Aurora versus Botafogo no Diversão Esportista. Tudo que eu tenho pra falar do Botafogo está lá, no Diversão Esportiva. Tudo que eu tenho pra falar do Botafogo está lá. Tem meia hora de gente descendo cacete no Botafogo. Mas, cara, é assustador, cara. O Botafogo é assustador. Eu não sei se eu levaria em consideração a partida que o Cruzeiro fez, assim, tão do tipo, parece que não vai sofrer o tanto que sofreu. Eu acho que o Cruzeiro ainda vai estar nesse final de tabela. Sim. Eu acho que ainda vai estar nessa tabela. Ainda tá perigando aqui do décimo segundo. Não tem treinador ainda, assim como o Cuiabá. Assim, cai ou não cai? Sim, ontem que eu sou auxiliar. Ó, a questão aí é o seguinte: o Botafogo ele vem de um problema psicológico, na minha opinião, tá? O problema do Botafogo não é nem perna, cara. O problema do Botafogo é a cabeça. O cara pensa o que quer fazer e o corpo não obedece. Não obedece, cara. E depois o nervosismo bate e o cara não consegue mais acompanhar o ritmo do jogo. Você vai vendo no final do jogo contra o Cruzeiro ali, que por mais que o Cruzeiro tenha aberto mão de muita marcação e dado espaço pro Botafogo, tem horas que o Botafogo parece que não sabe o que quer fazer com a bola. Ele tem a bola nos pés, não faz ideia do que fazer. Quando perde a bola, é um Deus nos acuda, é um desespero. E ainda vou além. O jogo do Cruzeiro só não está sendo mais comentado por conta do fato do Cruzeiro ter ganhado. Porque o Cruzeiro foi operado no jogo contra o Botafogo. Era para ter sido 4-2 aquele jogo. Porque houve um gol que foi anulado lá do Arthur Gomes, que não pegou na mão dele. A bola bate no corpo e entra no juiz. Tem esse ponto. Que é uma falha do Gatito, inclusive, eu acho que ele gol falha do Gatito também. Cabeça, cara. Você vê claramente que o corpo não obedeceu o comando que a cabeça deu. Saca? Lá naquele negócio. Eu falei que não ia, mas eu vou me repetir no Clube Aurora, porque é aquilo, cara. O que eu disse, o que algo foi pontual nos três que estavam comentando o jogo depois, né? Comentando pós-jogo. Cara, é muito complicado o Botafogo fazer uma reformulação que estavam esperando, que estavam querendo. Pô, você não consegue pegar um Chiquinho e Eduardo que fizeram o primeiro turno que fizeram e simplesmente falar não serve mais e jogar fora. Não consegue. Não dá. Não tem como fazer isso. Não é possível. Não tem como fazer isso. Ao mesmo tempo, não podia ter mantido o Thiago Nunes. O Thiago Nunes não é treinador pra fazer o que o Botafogo precisa ser feito. O ideal do Botafogo, o sonho, o nosso, acordamos, o Botafoguense acordou no paraíso.
cara, tem que ser um cara no naipe. No naipe, quando eu falo no naipe, é assim, no sentido, na cabeça do estilo do José Mourinho. Falando assim, com um absurdo alto, tá? Cai ser alto. Mas assim, um cara que vai conseguir pegar esse. Sim. Pegar a pressão pra ele, aguentar aquela e pressão e dele. E até mesmo, André. E até mesmo por conta do projeto que faz o Botafogo. Que não é normal. O time da temporada que fez ano passado, esse ano, passando. Cara, jogou de uma dinamite. Botafogo é bem campeão da Taça Rio, cara. Então, bem campeão da Taça Rio. A Taça Rio não classificou nem pra final da Taça Guanabara, gente. E eu te pergunto, por que o Diego Costa não ficou no Botafogo? Era o cara. Quem que vai entrar no lugar do Tiquinho? Tiquinho tá mal. Quem que entra no lugar do Tiquinho? Matheus Nascimento? O Janderson? E assim, eu tava prevendo o pós-jogo do Botafogo na meio de semana pela Libertadores, né? Inclusive, se vocês quiserem ler as matérias do Dimensão Esportiva, só acesse lá www.dimensãoesportiva.com.br. E assim, cara, se eu observava o time do Botafogo, cara, colocou o Matheus Nascimento, deu correria. Só que faltou qualidade. Então, é complicado a gente chegar. O time do Botafogo, de ano passado, pô, ter feito um dos melhores primeiros turnos da história, ali comparado, até mesmo melhor que o Corinthians. É o melhor. Se eu não me engano, é o melhor. É o melhor. Se eu lembro também bem, é o melhor. E chegar nessa draga que tá, cara, em menos de um ano. Não tem cabimento nenhum, cara. Então, assim, cara, o Botafogo tá sofrendo com os traumas do passado e que não consegue resolver. É a mesma coisa, cara, assim, do cara que não consegue ver a ex. Ver a ex, cara, tá entregar tudo. É assim, gente, eu já vou acelerar aqui, inclusive, com esse resultado, o Botafogo ficou em 14º e o Cruzeiro terminou a vice-liderança do Brasileirão. Essa primeira rodada. Agora sim, vamos acelerar, falando do último jogo. O Palmeiras venceu a Vitória, que já era esperado. Na Fatal Model Arena. Qual que é o nome, Thiago? Fatal Model Arena, vulgo Motelzão. O horário já permite, é 11h20 da noite. Então não me vejo. Não é isso que você me disse antes da transmissão. Podia ter deixado pra eu falar do Flamengo agora. Então, semi-friendly, amigos. Semi-friendly. A gente tá crescendo, então vou moderar. Pra mim não convence. Porque só 1x0 com Vitória, tudo bem. Vitória tem jogo duro. Mas assim, 1x0 que poderia ser um gosto mais doce, né, o Gabi? Cara, esse jogo eu acompanhei só os melhores momentos, eu não consegui ver o jogo inteiro, mas me pareceu um jogo até relativamente equilibrado, tá? Eu vi vários lances do Vitória. O Vitória teve chances de gol, teve oportunidade de chegar, finalizar, trabalhar a bola. O Palmeiras também criou bastante chances, como a gente já esperava. Fez o seu gol e recuou, fechou mesmo a casinha para sair no contra-ataque. Não, desse jogo a gente não tem críticas da arbitragem, não tem o que se comentar. Sim. O que é um milagre, bem, né? E assim, uma vitória que já era esperada. O resultado foi um resultado que eu falo que mostra que o Vitória, por mais que tenha perdido o jogo, fez um jogo competitivo, porque jogou contra uma equipe que é a candidata a título do campeonato. E a tendência é que o Vitória, se mantiver o nível que fez no jogo contra o Palmeiras, consiga fazer também uma boa Série A, cara, sabe? Vem agora da Série B como campeão, pegou o campeão do ano passado e perdeu, mas perdeu de apenas 1x0 e jogando competitivo, cara, jogando bem. Eu não consegui ver o jogo inteiro. Eu tava, inclusive, com o nosso colega Wagner fazendo uma live, hein, ô Galer? Aí eu tava com o Wagner fazendo uma live, aí eu saio da live e eu coloco pra ver o final do jogo, e a impressão que eu tive no final do jogo é um pouco diferente. O Palmeiras já tava ganhando de 1x0, o Palmeiras já tava assim, não queria jogar mais, inclusive teve torcedores do Palmeiras no nosso grupo interno do Dimensão xingando o Palmeiras, ganhando de 1x0, falando, pelo amor de Deus, a preguiça desse time. E aí, sabe o que é que isso me passa a impressão, Gader? Thiago? Foi uma questão quase criança tentando bater em adulto. O Palmeiras não fez uma boa partida. O Palmeiras não fez uma partida de Palmeiras.
Só que é aquela questão do o irmão mais velho colocou a mão na testa do irmão mais novo, e o irmão mais novo não conseguiu alcançar. Cara, o Vitória querendo a vitória, o Vitória querendo a vitória, olha isso. O Vitória querendo a vitória, querendo ganhar, querendo um empate, indo pra cima, vírgula. Perdi a bola, não conseguia pegar a bola mais. Os últimos ataques do jogo foi do Palmeiras. Na preguiça. No eu acho que era o Lázaro pegando a bola, virando a bola pro Flaco. O Flaco dominava no peito, dava a bola pro cara que tava passando pela direita que eu esqueci. Aí o Flaco ia pra área. Numa preguiça. E o Palmeiras jogando. Eu revi os melhores momentos pra fazer a live, Gada, e a impressão que dá é essa, que o jogo foi equilibrado porque teve lances do Vitória. Mas o final de jogo, onde o Vitória era pra apertar, foi isso. Foi uma preguiça do Palmeiras, e domina, e passa, e toca pra trás, e toca pro lado, e volta, e vai, e vira o jogo, e vai atacando devagar. Então eu acho que é muito mais uma questão de irmão mais velho e irmão mais novo. Coloca a mão na testa, você não consegue me bater. É, eu acho que essa é a analogia. Os melhores momentos passam realmente uma impressão. Mas os melhores momentos passam essa impressão mesmo. Sim, foi uma analogia bem feita, inclusive. Mas lembrando, essa é a impressão que eu tive no final do jogo. Eu não vi o jogo inteiro, eu vi o final do jogo. Essa impressão que eu tive no final do jogo. Sim, gente, vamos combinar que um time de Série B, tanto o time já tá bem construído, eu acho que já era mesmo essa tendência. Só que assim. A gente sabe também que o Palmeiras tem ali alguns desses percalços, né? De que às vezes faz um bom jogo de goleiro, mas um outro, cara, preguiça, não quer jogar. Eu acho que isso é muito de. Pode planejamento, né, André? Eu acho que às vezes eles até não planejam. Apareceu um joinha aí no Gader. Tipo. Apareceu um joinha, uma bolinha do joinha no Gader. Deixa eu ver se não aparece. Olha, não tá aparecendo, não. Gostei. Olha, é só pra, assim, mas só pra. Eu... Nem lembro o que eu ia dizer mais, esquece. Bem, eu ia dizer o seguinte, que assim, não o Palmeiras planeja, mas assim, meio que. Pô, acho que o Palmeiras também pensa nesse negócio de planejamento de carga, né? De sobrecarga também. Eu acho que assim, gente, pô. O torcedor do Palmeiras, às vezes, também, pô, de tantos pés já tem feito, pô, tem que falar sobre só de 1x0, acho que meio pai. Eu acho que é basicamente isso. Eu acho que é basicamente garantir o resultado, o Palmeiras não ia sofrer pro Vitória, igual não sofreu no final da partida, que foi o que eu percebi vendo o final da partida. E aí é aquilo, pra que o Lázaro vai ficar dando pique aos 87, ganhando de 1x0 no Vitória fora de casa, cara? Segura a bola. Sim. Por quê? Porque no meio de semana, não sei se nesse meio de semana, pô, nesse meio de semana já tem Brasileirão de novo. No final de semana tem Brasileirão de novo. E aí vai ter... Meio de semana. Internacional. E aí já vai ter. Libertadores. Vai ficar intercalando Libertadores Brasileirão. Libertadores Brasileirão. Já tá chegando Copa do Brasil, que vai ser o sorteio quarta. Cara, o calendário é muito, muito pesado. Sim. E o Palmeiras tem que saber abrir 1x0 e segurar o jogo. Tá certo. Gente, agora sim, a gente vai falar do último assunto do programa. Que assim, já vai ser só um palpite. Né? Inclusive, só passar aqui o detalhe, o Palmeiras terminou essa primeira rodada em sétimo, enquanto Vitória terminou na zona de rebaixamento em penúltimo. Dito isso, vamos só dar o palpite do jogo de amanhã, né? Que já é o jogo que já tá batendo as portas. Thiago, a gente esqueceu de falar, fechar o Palmeiras. Felipe Anderson, contrato fechado pra chegar na janela de julho. Então, pra não alongar, que eu acho que o DE Alviverde vai falar muito disso, não sei que onde é que vai ter, mas vai se alongar nesse assunto. Pelo menos aí os colegas aqui veem o que falem, mas se o Palmeiras precisava de uma substituição pro Endrick, eu acho que conseguiu achar. Sim. Gader, rapidamente, Felipe Anderson no Palmeiras. Tá meio bem de campo de ouro, né? Excelente contratação, cara. É uma contratação, assim, realmente nível internacional. Jogador brasileiro, mas que é nível internacional. É um Fernando no Inter. Cara. É um jogador qualificado para jogar na Europa, que tá vindo jogar no Brasil. E que, assim, a nível de nome, é uma das melhores contratações do ano. O Felipe Anderson estava jogando um mês atrás da Champions. Sim. Um mês atrás? Um pouco menos, um pouco mais. Sim. Bem, gente, agora sim, pra gente fechar o programa, chave de ouro. Amanhã já começa a segunda rodada do Brasileirão.
Vamos dar os nossos palpites. Um bom jogo, viu? Suspeito que vai ser um dos melhores jogos dessa rodada. Amanhã, na Casa de Apostas, Arena Fonte. O Bahia enfrentará o Fluminense. O Bahia, que terminou a primeira rodada na zona de rebaixamento em 17º, enfrenta o Fluminense, que terminou em 8º. Ali está com um pontinho o Fluminense na 8ª posição. Gabi, seu palpite, análise rápida de Bahia e Fluminense. Olha, eu acho que vai ser um empate, hein? Empate com gols, uns 2x2. Certo, André. Só pra me diferenciar, mas eu acho que vai ser isso mesmo. Eu acho que vai ser um jogo com muitos gols. Muitos gols. Vai ser... O Fluminense costuma levar muitos gols e fazer muitos gols. Exato. Então... Vai ser um jogo bem trocado. O time do Bahia tem peças pra fazer essa trocação com o time do Fluminense. Eu acho que vai ser 2x2. Dá um resultado? Lá na Fonte Nova, o Thiago? Isso. 4x3 pro Bahia? Não vou ficar no empate. 4x3 pro Bahia. Eu tava com esse resultado na cabeça, mas eu tô ainda um pouco com o pé atrás com esse time do Bahia. Enfrentou, né, vai enfrentar duas pedradas logo nesse início. Depois, no final de semana, tem o Bavi, certo? Eu acho que ali o Bahia pode ali ter uma redenção. Eu acho que pra amanhã, cara, eu vou com esse Maduro, vou colocar 2x2. Que eu não vejo, assim, o Fluminense tendo toda essa superioridade, por mais que é um elenco muito bom, que jogando dentro da Arena Fonte Nova, o Bahia tem sido um time muito, muito competente. Claro, não ganhou o Campeonato Baiano, mas a gente sabe que o Bahia dá muito trabalho. Amigos, 10h30 da noite, não 10h30 não, 11h30 da noite, falamos por 2h30, uma pá de abobrinha, certo? Também, obviamente, mais que merecido, o nosso querido Gabi. O futebol goiano foi um bom tempo. Sim. O bate-debate goiano. É isso, a minha também, pô. Não, que nada, que nada. Não, tá. Inclusive, Gabi, tá feita a porta aberta aqui pra você falar de futebol goiano, né? Você, o André. Né? Tem o Pablo, então, assim, dá pra fazer um bom. Pablo também. É. Dá pra fazer um bom. Bate-debate com a Série B, hein? Depois da rodada da Série B, dá pra fazer um bom bate-debate, hein? Nós três. Exato. Gente, vamos chegando aqui à reta final. Queria agradecer, André, nossa primeira transmissão juntos. Deixa aí suas considerações finais. Beijo, abraço, aperto de mão, né? Dívida, cobrança. Pode falar o que você quiser. Agradecer a surpresa que o Ivan me deu hoje. Eu tava almoçando tranquilamente quando eu abro o Instagram no grupo lá. André, fazer o bate-debate, beleza? Eu. Ah! Aí eu assim, mandei tranquilo. Você, o Ivan, já tem live, vamos participar. Não, mas tinha cancelado duas transmissões já com o Ivan, essa semana e a semana que vem. Então eu tive que aceitar e adorei. Tive a sorte de fazer e poder ver de camarote a irritação de um torcedor do Atlético Goianiense. Tive essa sorte, esse prazer maravilhoso, inenarrável. Mas esse prazer de fazer com um cara top, o Thiago também, espetacular. Agradecer a oportunidade, agradecer o Ivan pela surpresa, a oportunidade aqui de estar, agradecer o Thiago e o Vitor pela transmissão longa, mas muito boa. E pedir para quem quiser, quem gostou dos comentários, quem quiser me acompanhar, me segue no Instagram, aí é embaixo do meu nome, @milhão_andré. E é isso. Acertinho, valeu, André, né? Valeu, deu bastante aí, comentário bom, né? Gostei, tá aprovado, certo? Vem mais ver o bate-debate, certo? Só chamar. Pra falar aí do Goiás, aí mas a gente também quer ter coisa em comum, né? Fala mal do Zanardi, certo? Tamo junto. Né? Calma aí, até agora eu tô falando bem, não fez nada, mentira, não tô. Nossa! Porque eu não quero lembrar do jogo treino, não, cara. Deixa quieto. Mas deixa enfim, quieto treino, cara. Mas deixa enfim, ó, eu tenho muita coisa treino contra esse homem, mas. Mas eu não vou mais me alongar aqui, ó. Semana começa a Série C, contra o Náutico, nosso técnico Ricardo Catalano, só tem que dar uma diarreia. Olha, Gader, muito obrigado. Desabafou, você vai tranquilo. Agora deixa suas considerações finais. Né, já encontra aquele dragão no Shrek, certo? Suas redes sociais, beijo, abraço, aperto de mão.
Dei uma relaxada. Desopilei o fígado. Deu uma, né, acalmada. Mas, gente, agradeço demais a oportunidade, mais uma vez, de participar aqui do Bate Debate. Grande Thiago, parceiro já de outros carnavais. Falar aqui com o amigo esmeraldino, cara. Eu sinceramente, André, eu não tava sabendo que tínhamos um parceiro esmeraldino dentro do... Eu sou novo. Eu cheguei tem pouco, menos de 6 meses. Cheguei em janeiro. Cara, fico muito feliz, porque a gente sempre procura a mídia esportiva voltada pro Goiás, pra gente fazer alguns nets ali de lives, entre outras coisas. É muito bom ver a mídia esportiva do Esmeraldino aparecendo bastante. Conheci seu amigo Wagner, muito Wagner. Gente boa pra caramba, o cara muito, muito consciente do que fala também. Agradecer aí vocês dois por ter aturado meu desabafo, porque, cara, eu tava com isso aqui entalado. É um prazer. Eu tava até sem pescoço, tô assim, pra falar do negócio. E agradecer a você, dimensionista, que curtiu aqui a live. Foram 2 horas e meia, cara. A gente passou, estourou o tempo pra caramba. Eu sei que boa parte disso aí culpa minha, que eu tava precisando dopilar o fígado aqui. Aproveitei a oportunidade dada no Dimensão Esportiva. Até pra trazer um pouco de entretenimento aí. Você deu 1, 2, 3 risadas aí, já fico feliz também. Porque faz parte do futebol, a zoeira faz parte do futebol também, a diversão. E assim, galera, a gente traz aqui para você a informação, sempre voltado muito pro lado técnico, pro lado tático. Vocês sabem muito bem como é que eu trabalho. Hoje o negócio teve que ir para um lado diferenciado. A gente teve que dar uma desabafada para poder trazer realmente o sentimento que a gente estava sentindo aí no fim de semana, né? Agradeço demais aí mais uma vez. Deixar aqui as redes sociais, né? Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Vem aqui, ó. Você pode acompanhar. Só procurar Victor Gader no YouTube, no TikTok e Twitter, e que é agora X, né? O Instagram, entre outras redes sociais, só procurar por @VictorGader ou @Victor_Gader e você me encontra lá. Aqui no YouTube eu faço vídeos de análise de jogos dos times goianos, do Atlético, do Vila, do Goiás. Trago essas análises de pós-jogos muito mais criteriosas, táticas e analíticas, tá? Sem muito estresse. E faço esses vídeos lá. Então, fica à vontade para me pesquisar o canal, acompanhar, seguir e assistir os vídeos. Espero que você curta, assim como também os vídeos aqui do Dimensão Esportiva, onde a gente traz transmissão de tudo, de futebol até peteca, a gente está transmitindo aqui no Dimensão. Exato. É algo que eu falo. Todo final de transmissão, eu sempre tento lembrar de falar. Tá sem nada para fazer, cara? Pode ser 2 horas da manhã, 2 horas da tarde, 10 horas da manhã. Caralho, Dimensão. Sempre vai ter alguma narração. Aqui pode é programação 24 horas, meu amigo. Você tem que entender que é esporte de domingo a domingo. 7 dias por semana, 24 horas por dia. Então, fique ligado aqui no Dimensão Esportiva. Curta aqui os vídeos, assista, confira, comente, participe, deixe seu like, se inscreva. Considere se tornar membro tanto aqui quanto no meu canal. Participe também, obviamente, do canal do André. Tá, ou procura as redes sociais do Thiago. Galera, agradeço demais aí todos vocês que participaram. Mais uma vez, brigadão aí, Thiago, pelo convite. Pela participação, muito feliz de estar sempre aqui com vocês. E aquele abraço de torcedor esmeraldino e torcedor vilanovense e torcedor do Dragão para todos vocês. Acertinho. Valeu, Gader. Valeu, André. Mais essa participação, nem sei mais o que falar. 2 horas e meia aqui. Enfim. Nossa primeira participação junto aqui é o André. O Gader, a gente já via, né, de outros carnavais. Mas enfim, gente. Muito obrigado. Se você gostou, deixe seu like, curta, compartilha as transmissões aqui do Dimensão Esportiva, que aqui não tem só o BD, tem também o The Manchete, salvo engano, o NSD para falar de esportes americanos. Curta nossas transmissões, certo? Aqui no Dimensão Esportiva, siga nas redes sociais do DE. Quem quiser me seguir, @LimaPiresThiago no Instagram. É isso. Um beijo, boa noite a todos, que já é 11h35, a todo mundo aqui em São Bernardo dormindo e eu aqui falando um monte de asneira. Mas enfim, beijo a todos e nós se vê por aí. Fui, tchau, gente, acabou, chega.